Seu Sebastião. Sim. Por que que o senhor convidou eu para vir aqui? Porque eu gosto muito de coisa de roça. Uhum. Gostei muito de ver os vídeos seus. Eu sou apaixonado por isso aqui. Uhum. E pelo assunto roça. Legal. Tudo que é terra para mim é muito importante. Eu não perguntei muita coisa pro senhor, né? Mas o senhor nasceu na roça? Nasci na roça. Nasceu na roça. Nasci na roça. E que lugar que era? Piranguçu. Piranguçu, aqui pertinho. Trabalhei na enxada até os 25 anos. Uhum. E dos 25, saí, levantei voo, fui para São Paulo. Levantou voo, é bom, né? Trabalhei lá 8 anos em São Paulo. Passei para São José dos Campos. Fiquei mais 28 em São José. Nossa! E hoje estou nessa maravilha que você vai conhecer. Legal. Mais fundo. Então tá bom. Tá bom? Ou então, eu vou deixar o senhor apresentar as coisas e o senhor conduzir. Pode deixar. Aí eu vou perguntando, fazendo as perguntas pro senhor, né? Tranquilo. Nós estamos que bairro que aqui é Faria? Bairro dos Faria, bairro município de Brasópolis. Município de Brasópolis. E por que que o senhor escolheu vir para cá? Foi por acaso. É, a né? A gente... Quando você arruma um certo recurso, uhum, você vai tentar arrumar um lugar para instalar, fazer uma instalação. Uhum. E eu fiquei procurando. Eu fiquei uns quase 20 anos procurando. 20 anos? Eu olhava um pedacinho aqui, não servia. Entendi. Outro era muito caro. Mas você estava trabalhando ainda. Estava trabalhando. Né? É. Mas só sondando. Aí o plano meu era de pegar do trevo de Santo Antônio, uhum, até Piranguinho. Certo. Aí aconteceu de conseguir aqui. Uhum. Como que eu encontrei aqui? Estava pronto já aqui? Não. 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 Tinha outra instalação. Tinha uma sobrinha minha que morava aqui. E de vez em quando eu passava aí para Piranguçu na casa da minha mãe. Uhum. E passava por aqui. Aí surgiu um pedacinho para trás do morro ali, um alqueire de terra. Eu comprei lá. E depois de 3 ou 4 anos, fui batalhando, consegui convencer os caras e troquei com eles. E fiz a instalação aqui. Tá certo. Só quanto tempo o senhor está aqui? Que eu comprei já faz 24 anos. Mas que o senhor está aqui? Que eu estou aqui faz 10 anos e meio. Tá certo. Eu aposentei lá em São José dos Campos. Uhum. E puxei o carro para cá. Então, ô seu Sebastião, o pessoal tá tudo louco da cidade para vir para a roça, né? O senhor, que sendo da roça, o que que fez o senhor escolher esse lugar? Quais que foram as coisas mais importantes? Primeiro, como eu já te disse, eu queria arrumar um pedacinho de terra para mim fazer uma moradia. Uhum. Aqui, juntou todas as coisas, que fica próximo da estrada, próximo da cidade, próximo de Itajubá, próximo de Paraíso, não é longe de São José dos Campos, então ficou num lugar ideal para a gente se viver e continuar comunicando com o resto do nosso Brasil. Então o senhor deu prioridade para a proximidade de cidade? Isso. Mas e a água, e o sol, e o acesso, e essas coisas todas aí? E a documentação, não tem que olhar também? Tudo isso. Isso aí então. São coisas que... Que para o senhor é normal, mas as pessoas da cidade não sabem. Não olham. É, não olham. Ah, então isso aí é uma coisa primordial no negócio, né? Você tem que olhar, ver a localização, água. Aqui tem por gravidade água ou não? Tem. Uhum. Nós temos uma água que vem de Minas, vem de 850 metros. Legal. De distância. Ela chega até aqui, uhum, a gente tem mais 3 usuários para baixo. É certo. Uma aguinha pouca, mas dá para todo mundo usar. Dá para todo mundo, né? Aí eu fiz em 2014, que deu aquela seca, uhum, eu fiz um poço ali embaixo. Para garantir. É uma cisterna, né? A gente fala cisterna, poço. E para minha sorte, deu água igual a que vem da mina. Olha só, com quantos metros? Com 5 metros de fundura. Que benção, né? É, você vai experimentar depois, você Opa, vai ver que deu uma ótima água. Então temos que. Estamos num pedaço Está em Brasópolis, perto de Paraíso, né? Paraíso então, aí do lado, né? Oh, nós estamos encostados no paraíso. Na verdade, nós estamos num pedacinho do paraíso. Pedacinho aqui. Do paraíso, tá certo. E o senhor tem que área aqui, seu Sebastião?
A área total dá 4 hectares e pouco. 4 hectares e pouco. 40.800 metros. Uhum, um pouquinho menos de 2 alqueires paulista, falta um né? Falta pouco 2 alqueires. Legal. Bom, agora eu vou deixar o senhor apresentar o que, que o senhor quiser mostrar primeiro. Depois eu vou perguntando as coisas da sua vida no meio. Olha, tudo que tem aqui eu amo. Mas o primeiro amor meu é esse mato. Ah, que bom que o senhor falou isso. Quando eu comprei aqui, uhum, só tinha uma árvore embaixo, uma grossa, e o resto foi tudo plantado e deixado crescer. E deixado também formado as uhum outras que estavam aí. Tá certo. Então, quase metade desse aqui foi eu que plantei no decorrer uhum de. Essa carreira de pitanga, sei, desde lá do portão, no foi tudo plantado. Uhum. Então foi tudo formado. E é o que uma das coisas que mais eu gosto. Tá certo, tá certo. Muito legal. Você sabe que eu sinto muito bem quando tem uma mata perto de casa. Eu não sei o que, que é, se é os bichos. É, junta tudo, né? Parece que é uma proteção que ela tem. Até o vento protege do vento. Aqui né? Nós temos passarinho, canário da terra. Uhum. Rolinha, picharro, jacu aqui na porta de casa, uhum, saracura, entre outros. Siriema não. Siriema, a siriema chega até próximo da cerca aqui. Até próximo, né? É. Mas aqui dentro ela não entra não, né? Não, aqui dentro ela não entra. Legal. Bom, a primeira coisa a mata. O senhor foi deixando ela crescer e foi plantou. Que árvore que o senhor escolheu para plantar nessa mata? Eu plantei variado. Eu tenho aqui jatobá, uhum, peroba, canjarana, cedro. E outras mais, angico. Onde você arrumou muda? A peroba em São José dos Campos eu comprei lá. Você comprou? Comprei, foi arranjando, né? O senhor não tirou debaixo das árvores? E na casa do vizinho, tinha os vizinhos lá em São José. Ah, tá certo. Lá no Pousado do Vale, lá tinha um grande amigo meu que se uhum ajudava a arrumar. Tá então certo. Eu vim trazendo de lá. Porque é tudo planta nativa, né? Que tudo você nativo. Tá falando aí, né? Aqui, por exemplo, isso aqui é uma peroba. Essa é uma peroba. Eu plantei. Guatambu, o senhor plantou também, não? Tem guatambu ali. Tem guatambu. Como é que o senhor distingue a peroba do guatambu? Porque são bem parecidos, né? Então, é porque eu trabalhei, vivi sempre na roça, então você consegue definir uma árvore da outra, né? Eu acho que o guatambu tem umas pintinhas assim no galinho, né? Tem. Eu não sei se a peroba folha tem. Dele é um pouco diferente. Sim. Um pouco mais longo. Eu tenho um pé bem encostado aqui, depois eu vou mostrar pra você tá ver. Tá bom. Tá joia. Onde o senhor quiser, nós vai agora. Então, se quiser começar no meio da mata, tá, também pode ser. É? Pode, então vamos embora. Lá. O senhor tá de sandália havaiana, mas pode ser? Sandália havaiana. O senhor gosta de andar com sandália havaiana no mato, não tem problema. Não tem problema. Você não tem medo. Eu ia ter dado uma melhorada, mas depois eu vejo. Melhor ficar normal mesmo. É, né? Ficar do jeito que é, né? Isso. Começa a produzir muito, aí já não fica natural. Já sai do... Já sai. O senhor tem um ajudante aqui, vem todo dia? Não. Esse é o meu vizinho, de vez em quando ele dá uma... Agora tava dando uma... Aqui também é seu, essa parte aqui, não, que nós então, estamos? Da porteira pra cá. Ali tem um portão. Tá. Porteira, aí sobe. Sobe aqui e sai até no altinho lá. Aquela casa também é sua, não? Essa é a casa da minha filha. Ah, filha. Ela mora aí? Mora. Oh, que bom, né? Os filhos perto, né? Veio de São José e... Então, esse é o guatambu, ó. Esse é o guatambu, então, vamos ver, ó. Esse é o guatambu. A folha dele é mais redondinha. Mais redondinha. Ah lá, ele... Ah não, esse aqui não tem meio as pintinhas que eu tô falando, não, que eu tava pensando. E por sinal, esse aqui foi eu plantei também. O senhor que plantou? Eu arrumei a semente e plantei. O senhor sabe diferenciar se é do branco ou do amarelo, esse não? Não. Não. Esse não, pra mim só depois de cortado. Só depois de cortado. Só do corte que eu tá bom. Ver. Que legal. Esse aí é o senhor que trouxe, mais? Né? O senhor falou. As últimas remessas de árvore que eu plantei. Jacaré, o senhor plantou? Plantei, ó. Esse aqui é jacaré. Esse aqui é jacaré, que em alguns lugares chama serreiro. Serreiro. É. Jacaré, conhece serreiro. Esse nome também, serreiro? Eu ouvi falar, mas viu falar, a região né? Nossa é jacaré. Que é. Lá para São Luís do Paraitinga eles chamam de serreiro, o jacaré. Madeirinha aqui, boa, né? Essa última remessa. Isso aqui deve ser um IP, né? Esse é IP. É. IP amarelo. Amarelo. Fala. Eu comprei, eu plantei aquele ali, vai demorar um pouco, né? O cedro, né? O cedro. Aquele ali. Jequitibá, ali ó. Esse aqui é o cedro. E aonde que tá o jequitibá? Essa árvore nova aí, ó.
Nossa, que jequitibá? Com as folhinhas miúdas assim? É. Nossa. Jequitibá, pau-brasil. Pau-brasil ali atrás. Mais um IP. Pau-brasil ali atrás, mais os IP. Legal. E essa uma que tá ali, ó, essa que eu tô apontando pro senhor ver ali. Essa, você tá vendo qual que é? Sei. Consegue enxergar? Como é que o senhor chama ela? Olha, aqui a gente chama ou de marianeira ou de pau de vela. Pau de vela, é um pau meio bem... Bem molinho. É bem macio, é, né? Bem macio. E bem levezinho, né? Ah, esse aqui é... Fugiu o nome agora. O qual que você tá falando? Esse aqui? Não, esse fino aqui, que parece angico, mas não é angico. Ah, parece angico, mas não é? Não é. Ah, não é angico. Esse aqui... Esse aqui eu arrumei muda. Aonde? Lá onde eu trabalhava, eu ia distribuir lá, eu trouxe. Não é? Dá umas árvores grandes. Pra mim, olha, eu ia falar que é angico. Não. Até esses espinhos aqui também... Não é. Esse aí... Não tenho absoluta certeza, mas acho que é monjoleiro. Monjoleiro. Isso. É árvore que veio de fora então, né? Não é daqui. Não, da monjoleiro é daqui. É daqui? É. Olha só. A leucena que é de fora. Leucena. Leucena você conhece, né? Tá, conheço também. Essa que era outra. A jurema, o senhor conhece? Já ouviu falar? Jurema. Ela é parente do angico também, é dura pra burro. Não, jurema não vi. Ô, seu Sebastião, eu vi que aqui atrás tem alguma coisa aqui. O que, que é isso aqui de dar comida pros passarinhos, não? Não. Esse aqui é no peso, certo? Não, isso aqui? Isso aqui é o café que trouxe pro rapaz. O rapaz ficou aqui. Nada a ver então, né? Eu pensando que o senhor tinha trazido. Risca esse. É. Não risca não, deixa aí. Então, esse aqui é um jatobá. Aí, ó. Foi plantado, eu plantei, ó, 20 anos atrás. O qual que é o jatobá? Esse primeiro frente, aqui, né? Esse mais da frente então, aqui, né? Eu tenho esse aqui, mas um ali embaixo. Então, o jatobá é uma das árvores maiores que tem, né? Ela vai crescer alto, né? É. O senhor não tem medo de deixar ela perto aqui da casa, não? Ah, não, tá uma distância considerável, né? Tá bom. E se ela crescer a ponto de prejudicar, até acontecer isso, eu já não estou, já viajei. Não é mais encargo seu, né? Não, ficar não cuidando, ficar né? Aí, quem vai ficar aqui que vai administrar. Quantos anos o senhor está, Sebastião? 71. 71? 71 anos. O senhor falou que nasceu em Piranguçu, Piranguçu. Né? Tá certo. Que jeito que era lá o lugar que o senhor nasceu? O pai fazia o quê? A mãe fazia o quê? A gente sempre trabalhou na roça. Meu pai sempre trabalhou na enxada, na roça. E eu trabalhei com ele desde os 10 anos de idade. Eu fui até os 25. Mas então, desde os 10. O senhor que foi por sua vontade ou o pai que falou, ó, filho, você tem que vir aqui porque... Ajuntou as duas coisas. Ah. Então vocês nem tiveram que discutir, né? Primeiro. Meu pai já era velho. Uhum. Quando eu nasci, ele tinha 45 anos. Então, quando eu tinha 10, ele já estava com 55. Tá certo. Minha mãe tinha 40 quando eu nasci. Então, eles já tinham tido bastante prática com os outros filhos, né? É, já. Abaixo de mim só tinha uma irmã. Tá. Então, o senhor teve outros irmãos mais tive velhos? Tive outros irmãos. Vários? Vingaram seis. Seis irmãos. Uhum. Dos quais faleceu a minha irmã mais nova. Uhum. E o resto está vivo. Então... Capengando, mas estamos por aí. Capengando, mas estamos por aí. Então aí, juntou a vontade, a gente está sempre junto, e a necessidade, né? Uhum. Que o negócio era bem curto. Precisava da ajuda dos filhos, né? Então, a gente entrou cedo na luta. Na luta, né? E assim, a casa de vocês, que jeito que era? A gente morava na casa de barro. Coberta de? De telha já. De telha. Quando eu nasci na casa de sapé, só que eu não... Não lembra não dessa lembro, parte, né? Aí quando eu comecei a lembrar, já morava numa casinha melhor, casa de barro. E a região toda lá, o lugar onde morava, era tudo casa de barro e tinha umas cobertas de sapé também. Mas o pai trabalhava para alguém ou a terra era de vocês? Não, sempre terra dos outros, a gente nunca teve terra. Terra dos outros. Eu vim ter depois que ele foi embora que eu consegui. Ah, tá certo. Então a gente trabalhava... Eu trabalhava, plantava um corte de arroz, que fala, né? Uhum. Corte de arroz, um pedaço de milho, feijão, essas coisinhas que fazia. Então, mas aí plantava de ameia, como que era? Ou ganhava salário? O arroz era arrendado. Arrendado. Era 20% de arrenda. Então, o que você plantava... 20% era do proprietário. É. Mas o proprietário não dava nada. Não, só dava terra. Só dava terra. Nem arava, nem nada. Não. O corte de arroz, nós tivemos um corte de arroz... Meu pai plantou mais de 20 anos
nesse pedaço lá. 20 anos? É. O mesmo patrão? Mesmo patrão. Olha só. Ah, essa pessoa, era bastante conhecida, né? Chamava Antônio Tirelli e tinha uma vase semelhante a esse vale aí, certo? Que tem para baixo. De onde que eu saí ali? É. E era tudo dividido os cortes de arroz. Chamava corte. Corte. Então cada corte... Cada de um pedaço chamava corte de arroz. Chamava corte, olha. No início, era feito na enxada. Uhum. A gente ia lá, destocava. Era meio de agosto. Uhum. Julho, agosto, a gente... Começava a preparar a terra, preparar, né? A terra. É. E a gente plantava, destocava. Daí, 20 dias, ela batia, enleirava. E plantava arroz. Mas o arroz plantava no vão ou na leira? Assim, não, a gente fazia a leira de cisco e ficava o lugarzinho limpo onde plantava. Plantava no limpo o arroz. E aonde que juntava o cisco? Plantava... O cisco a gente fazia a leira com enxada, ia fazendo leirão, que chamava. Arroz não aceita plantar junto com outra coisa, né? Não. Não, tem que ser e só também ele. Era formado na água, né? Você dava uma capina. Aí fechava a água, que falava. Claro, aí claro. Aí fazia os aterros e fechava a... Ô, seu Sebastião, tem o arroz do seco e o arroz do brejo, né? Tem. Então, esse arroz, por que solta a água? É porque ele precisa ou é para ajudar a matar a erva daninha? O que que é? Ah, eu acho que junta duas coisas, né? É as duas, né? Tanto para... Ele precisa. Para a saúde dele, quanto para a formação, para a gente trabalhar nele, fica mais fácil, que você... Dá a primeira capina, depois põe a água, aí é só roçar, que chama. Aí a roçar água, com água? É, roçar com... Como que é isso? Roçar com enxada, roçar no meio... No meio da água? Aquele maé. Ah, aquele é? Maé, com a água no meio da canela. No meio da canela? É. Olha, isso aí eu nunca vi, não sabia então, que fazia assim. Era roçar arroz que chamava. Ah, amanhã não vamos roçar arroz. Mas é uma ou outra planta que consegue nascer, não é? Aí já na segunda capina tinha pouco. Já tinha pouco. Pouco no mato. Você lembra que planta que nasce debaixo d'água, assim, no meio do arroz, não? Tem um capim chamado capim branco. Nossa, nem conheço. Ele dá uma semente, uma sementinha parecida com alpiste. Né? Sei. E é uma praga no meio do arroz. Sei. Então, se a gente não tirasse direito, ele amadurecia junto com o arroz e dá um cacho igual arroz mesmo. E aí confunde, né? É para colher, não? Ou não confunde a planta? Não. Quando ele está crescendo, bem novinho, se você não souber distinguir, você não consegue. É. Mas ele arrancava. Arrancava e ia arrancando corva por corva quando saía. Sei. Aí quando ele amadurece, ele vai pro meio do arroz. Vai bater, vai... Vai sujar o arroz, né? Vai sujar o arroz. É. E ele chega até na máquina. Chega. Aí limpa, aí ele fica semente no meio do arroz. Mas ele não é mais leve que o arroz, não? Não dá para abanar alguma coisa, não? Então, banal tinha, mas ficava alguma coisa que ficava, ia pro meio do arroz e acabava chegando até na panela. Chega na panela, então a gente já... E da panela pro prato. A gente já deve ter comido isso aí, né? É, hoje em dia não se tem mais, né? Esses arroz comprado e sacado aí não tem nada dessas impurezas. Mas a gente conviveu muito com isso. O senhor falou que o pai plantou quantos anos de arroz lá no corte? 20? 20 anos. É bastante tempo, né? Bastante tempo. Então, o que vocês faziam com o arroz? 20% dava para o proprietário. E a outra parte, vocês pilavam em casa? A gente colhia em torno de 100, de 90 a 100 alqueires por ano. Quanto que dá um alqueire? Um alqueire é 30 quilos em casca. Ah, tá. Ah, então, esse corte nosso lá dava em média 100. Tinha ano que dava um pouco menos, um pouco mais, mas a gente dividia, aí a parte nossa ia para despesa, meu pai deixava em torno de 30 alqueires para despesa, que dá uns 100 quilos quase, dá uns 10 sacos limpos, é 3 alqueires. Então dá muito mais. É. Então, 3 alqueires de... Em casca, chega perto de 60 quilos limpo. Então, deixava lá de 20 a 30 para nós e o resto ele vendendo para cobrir as outras necessidades. Ele ia vendendo aos poucos, então? É, vendia 5 alqueires, a hora que comprava uma roupa, pagava alguma coisa que estava atrasado e convivendo. Aí no mais, plantava mais uma rocinha de milho, podia 5, 6 alqueires de milho. E... Para criar uma galinha, isso, um porco. Um porco.
Então, o arroz, vocês vendiam na casca, então? Vendia na casca. E como que vocês limpavam ele? No pilão, não? Não, eu já vivi fora do pilão. minha mãe e outros lá, quando eu apareci, já tinha máquina de arroz perto, então levava na máquina. Certo? Na máquina. E aí a máquina ficava com uma parte para eles lá, né? Não, a gente pagava. Pagava para limpar. Ah, entendi. Legal. O senhor falou que a casinha era de pau a pique, de, né, de barro, pique, coberta de telha. E o chão, o senhor lembra como que era? De terra. Era de terra? Era de terra. Vocês andavam descalço, de certo? A maioria dos tempos. A maioria dos tempos. Na roça, quase que nunca via sapato. É. Sapatão foi depois, né? Ou quando ia para a cidade. É. Então, você falou da casa de terra, tem um lance interessante. Conte. A gente tomava banho na bacia. Bacia de metal já. É, bacia de metal. E na maioria das vezes, quando ela furava, meu pai colocava fundo de madeira. Com uma tábua, punha fundo de madeira. Sei. Na bacia, não tinha dinheiro para estar comprando, né? Uhum. Então, só que a bacia não podia encher de água. Se punha até no meio da bacia só. A gente ajoelhava no chão, por causa de quatro, lavava. Da barriga para cima, braço, cara. Aí depois ia pro quarto, punha a bacia lá no quarto e sentava. Só que não podia encher de água, porque se derramasse a água da bacia, virava barro. Ah, virava lama no chão, chão é mesmo? Terra, olha, virava lama. Então, Nunca pensei nisso. Tinha que ser de meia para baixo. Tá certo. Então, vale. Então, se enchesse a bacia, eu saía sujo de barro. É mesmo, né? É, escuta, então, mas aí vocês, como é que vocês faziam, né? Vocês tomavam banho. Aí botava o pé no chão mesmo, na terra? Não, aí já tinha sandália. No meu tempo. Tá. Pra sair do banho tinha sandália. Eu tinha sandália. Havaiana, é, certo. Sandália. Começou. A gente tinha começado a Havaiana já. Bem no início, que eu tinha lá uns 10, 12 anos, meus pais usavam um chinelo de cordas. Viu falar chinelo de corda? Ah, já. Aquele de pano. Solado de corda. Só que se molhasse ele, desmanchava. Sei. Molhava, não podia pisar no molhado. Pisava no molhado, desmanchava a sola. Tá certo. Escuta, e o sabão que vocês usavam, seu Sebastião, qual que era? Sabão, minha mãe fazia sabão de cinza. Chamado sabão de cinza. Então, tinha uma pessoa, tinha um açougueiro lá, que matava um boi lá na roça. Uhum. E a gente ia buscar a barrigada. Uhum. Buscar a barrigada. E a minha mãe lavava as tripas, coisa, e fazia sabão com de quadra. Você viu falando de quadra? Opa! Claro! Você conhece, já vi isso falar. Então, é uma das minhas paixões. Juntava a cinza, fazia de quadra. Uhum. E quando a de quadra estava meio fraca, às vezes a lenha não era de boa qualidade, não dava cinza forte. Não dá cinza forte, Aí eu punha um pouco de soda. Mas pouca coisa. Tá certo. Vamos explicar por que é de quadra, porque tem gente que não conhece, né? Vai ver o vídeo. É aquela água que faz passar através resultado da cinza. Isso. Da passagem da através cinza da cinza. Compactado numa lata. Isso. Despeja a água, sai embaixo, que chama de quadra. O senhor lembra da mãe colocar alguma erva ali, não? Seja para segurar a cinza, seja para dar alguma força não, no sabão? Não lembro. Não lembra? Não lembro. Tá certo. A mãe fazia azeite de mamona ou não fazia? De mamona ela não fez, mas ela fazia de abacate. Nossa! Tinha um pé de abacate na porta de casa, inclusive foi eu que plantei. E dava uns abacates, abacatão mesmo, né? Que legal. E dava muito. Uhum. Então o pessoal carregava para comer e te curia bastante. Minha mãe fazia sabão de abacate. Ah, ela fazia sabão? Sabão de abacate. Não era o óleo. Não, sabão de abacate. Pegava a fruta do abacate, uhum, cozinhava e fazia sabão. Ou era da gordura do boi ou era do abacate? Do abacate. Seu Sebastião, o senhor falou que foi ajudar o pai com 10 anos. 10 anos. O que o senhor foi o primeiro serviço que o senhor fez? Primeiro, a gente ia tampar a cova de arroz. Meu irmão e outros lá que já eram mais criados, uhum, trabalhavam plantando com aquela. Poxa, de matraca. Matraca, a gente chamava de máquina mesmo, né? Máquina de plantar arroz. Então, primeiro serviço, não só para o meu pai, quanto para outros lá, a gente ia para tampar cova de arroz. Uhum. O cara ia plantando, você ia atrás
pisando com o pé. É, pra tampar. Pegava um pouquinho de terra com o pé e batendo, botava em cima. Pisando o pé e... Tem que apertar um pouquinho também? Não, não precisava. É, tinha que dar uma pisada. Tinha que dar uma pisadinha. É, dava pra sair. Dá uma pisadinha. Era cruzada. Quantas sementes que bota em cada cova, você lembra? A gente plantava entre 30 e 45 sementes. Pera um pouquinho. Em cada cova? Cada cova. Eu ia pensar que eram umas 3 ou 4. Não. Ele já nasce um tufo. Um tufinho. Né? Ah, é? Então, tem gente que plantava até de 50, mas o ideal é de 30 para baixo. 25, 30. Que interessante saber então, isso. A maquininha tinha um registro, né? Sei. Você tem regula, um né? É, então... Que jeito que era o arroz? Era branco, era meio vermelho? Como que era? Tinha melhor dedo que a gente conhecia, o arroz choro, né? O chorinho. Aí depois surgiu um arroz casca branca. Aí tinha o... Mas tinha tudo branco, era tudo branco. O choro, tava... o chorinho amarelo, bem fininho. Amarelo. O chorinho, amarelão, tinha o arroz amarelão. E aí tinha o coqueiro. Tinha o coqueiro casca branca. Escuta, eles eram tudo meio agulhinha, assim, comprido, ou era mais redondo, igual o cateto? Tinha, esse que eu falei, era tudo mais comprido. Tudo mais comprido. Aí tinha um menor, chamava pratinha. Sei. Pratinha e o outro não lembro o nome, mas tinha mais outros, é curtinho. Uhum. Legal. E aí, quando vocês pisavam no pilão, sempre sobrava aqueles que ficava quererinho, quebradinho, né? Isso. Vocês comiam aquilo ou davam pinto? Não, aquilo coava, né? Punha na peneira, banava, tinha que sair e jogar para as galinhas. E as galinhas para os pintinhos comer, né? E os porcos sempre tinham, e galinha também? Tinha. Lá na minha casa não tinha muito recurso, não, que era só um quintalzinho, né? Quintal pequeno. Não tinha espaço. Não, tinha, criava umas galinhas, minha mãe gostava muito de porco, então eu engordava um porquinho. Aham. E quem que lidava com o porco? Mas era minha mãe. A mãe que minha fazia mãe que isso aí. O pai ficava sempre mais pra fora. Mas sempre trabalhando. Trabalhava no Rosal nosso e trabalhava por dia, né? Ah, tá. Porque não tinha trabalho todos os dias, né, no Rosal. E precisava ganhar também um pouco, né? É, legal. Vamos dar uma paradinha? Vamos. Por causa do barulho? Vamos parar. Esse barulho vai continuar, não? Se precisar, não é para, não tem problema. É, porque senão não dá pra conversar com esse barulho, né? É. Então tá bom, vamos lá. Vamos pra dentro. O senhor tem fogão de lenha, né? Opa! Ah, bom. Quando eu pergunto, eu já fico com medo que a pessoa fale que não. Roça sem fogão de lenha, pra mim, não é roça. Eu digo que voltei às minhas origens, certo? Eu fiquei 36 anos pra lá, sonhando com duas coisas. Duas coisas, até um veterinário que teve aqui, se eu comecei a sonhar tão pouco. Eu sonhava em ter um espaçozinho para me criar uma porca e plantar cebola. Era isso que eu sonhava. Que bom, né? Fácil de resolver, né? Aí Deus me agraciou com muito mais coisa. Muito mais. Eu vou conseguir ver a porca e a cebola hoje, não? Vai ver. Opa! Não plantado, porque agora não é tempo. Certo? Colhida, então, pelo menos. E tem um canteiro novo. Tem um canteiro novo. Legal. Se você quiser, diga. Desligar um pouco, nós chegar lá. Vamos, vou desligar um pouquinho então. Posso entrar? Ah, vai aparecer a bacia. Bom dia, dona Lourdes. Muito prazer. Chico Abelha, acho que a senhora já deve ter visto nos vídeos. Meu marido é fã seu, viu? Ah, é? Tudo que ele vê é sua. Tudo que passa. Mas a senhora não viu ainda? Já vi um pouco. Ah, tá bom. Não, é que eu não paro assim pra ver muito, né? Mas ele é fã seu. Ele é fã, né? Tão fã que ele me chamou pra vir aqui. Então. Que legal. Dona Lourdes, eu tenho que dar os parabéns para a senhora porque o fogão de lenha está funcionando. Ah, eu vou fazer frango agora, porque eu tenho camarada, fazer almoço. Dia. Beleza. Todos os dias a gente faz. Fogo aceso todo dia. Todo dia. Ei, fogãozão bonito. Nós temos aí, serpentina. Aham. Então tem a água da pia, tem a água da... Esse frango é de vocês aqui? É. Frango criado aqui. Maravilha. A maior parte, que eu tava falando, a maior parte das casas que eu vou, o povo usa o fogão de lenha de armário, de prateleira, de enfeite, de coisa. É. Ou de vez em quando. De vez em quando que eles usam, né? Fica aquele negócio empoeirado ali. Aqui é? Não, aqui é todo dia.
direto. Oh, beleza. Às vezes eu falo com meu marido, hoje nós não vamos acender o fogão, tá? E tá tudo bem. Ah, é. Mas tudo, eu não aguento ver o fogão. Não é gostoso ver o fogo aceso? Na hora. Eu acho uma delícia. Eu adoro. Lá eu faço na panela de ferro. Tem panela de todo tamanho, o senhor viu? Não, não vi as suas panelas. Olha aí, minhas panelas. Olha que linda as panelas da dona Lúcia. Panela de ferro tem de todo tamanho. Que lindona mesmo, viu? Ô, dona Lúcia, a senhora é da onde? Eu sou de Piranguçu. Piranguçu. Eu nasci em Maria da Fé. Aí meu pai mudou para Piranguçu, tinha 9 meses. E saí de lá casada, com 26 anos. É, a senhora não nega que é mineira por causa do seu sotaque. Mas o seu marido já tá falando igual o São José dos Campos, né? É, tá falando. Morou quase 30 anos. Ah, 30, né, bem? Nós, eu também morei lá, nós moramos quase 30 anos. E como que a senhora não perdeu o sotaque? Não nega a origem, né? Mas, então eu falo assim, nossa, isso quer ser feliz. Nós temos casa também lá em São José, né? Uhum. Mas, e quando eu vou pra lá, na casa do meu filho fala, vem, ah, dorme aqui. Eu não consigo. É, né? Nossa, ele fica bravo, só não gosta de vir, né? Eu gosto de vir, mas voltar. Aí a gente vai cedo, às vezes vamos pra São Paulo, vamos de manhã e voltamos à tarde. Sim, para não São José de manhã e volta à tarde. Para não ficar lá, né? Não, aquele barulho de carro, de moto, aquela barulheira, né? Eu entendo então, perfeitamente, porque eu sou do mesmo jeito. Nossa, aqui é uma beleza. Nossa, parece que aqui é um pedaço do céu. É isso aí. Aqui é muito gostoso. A senhora escolheu junto com o seu Sebastião? Foi isso ou não? Aqui? É. Não, o marido tinha vontade de ter um pedaço de terra desde menino e sonhava, né? Porque os nossos pais, nós viemos da família muito pobre, não tinha nada. A senhora também? Também. Vocês conheciam de criança, assim? Nós fomos crescidos juntos e nunca pensamos. Junto. O senhor quer que eu ponha? Não, não pode deixar, não. Nós nunca pensamos de namorar. E ele era o melhor amigo que eu tinha. Quando eu tinha namorado, eu brigava, contava pra ele. Ah, ele contava das namoradas dele pra mim. Nós éramos amicíssimos. De repente, olha, o que Deus prepara não sai da linha, não. Mas que legal, eu acho muito bonito, assim, um casal que já começou a partir da amizade. E ele tinha vontade de ter, um pedacinho pra ele ter um chiqueiro e uma hortinha. Ele e Deus falou deu pra mais mim. Pra nós. Ele falou isso mesmo, que legal. E Deus deu 2 filhos pra nós, temos um que trabalha em São José, ficou lá, e a menina ficou também. Uhum. Ela é enfermeira, ficou trabalhando, ficou 2 anos ainda. Aí nós viemos pra cá, ela falou pra ele, pai, eu tinha vontade de fazer veterinária, mas eu não vou poder pagar, porque é o dia inteiro. Uhum. Ele falou, presta vestibular, se você passar, eu pago. Olha, já faz 4 anos que formou, já tá trabalhando. Já tá trabalhando, que legal. Ô, dona Lúcia, eu tô gostando do seu fogão aqui, que ó, muitas mulheres vão achar bom isso aqui, porque não suja, né? Não. É. Quem que teve essa ideia de fazer isso aí? O marido que essas coisas que tem tudo aí, aí ele que faz. Essas coisas práticas. Ele, ele fala, vamos fazer tal coisa. Ele faz tudo. Uhum. Então eu uso falar para as pessoas que meu marido, ele é meu pai, a hora que eu preciso, minha mãe, meu marido, ele é tudo. Que legal. Muito bom isso aí, né? Nem precisa perguntar, mas vocês se dão super bem, né, seu Sebastião? 40 anos de boa convivência. Que legal. Seu Sebastião, o celular, ele às vezes dá interferência aqui. Aqui tem sinal de operador ou não? Tem. Tem? Tem. Então vou pedir pro senhor deixar... Aqui naquele banquinho, acho que tá bom, já fica meio longe. Não tem problema, não. É, porque ele dá interferência. Quer tomar um café primeiro, agora? Eu acho que não, eu já tô com o café tomado, e tomei em casa, né? Ah, mas já faz tempo. Só se tiver sem açúcar. Ah, não, eu é com açúcar, então, mas eu faço sem açúcar. Não precisa fazer pra mim, não. Não só se tivesse aí, eu tomava lá. Não, eu faço com quem, sem açúcar? Eu não sou pessoa que toma café, dona Lúcia. Não sou. Mas não. Toma leite, então. O leite tá quente? O leite tá quente. Então tá bom, tá sem açúcar. Então, mas então. Quer Nescau, não? É, um com Nescauzinho eu tomo pra deixar. E esse toicinho que tá aqui, o que que é? Esse é porco daqui de casa. É daqui de casa? É. E quem que mata o porco? Quem que lida? O marido dele matava de primeira, agora eu não mato mais. Agora então, é o se chama alguém, mata pra nós. O vizinho, né? Ô, seu Sebastião, eu vou tomar então um leitinho. Ela convenceu eu, porque eu não tomo café. Vou tomar um leitinho antes da gente andar por aí. O leite é daqui também. Tem vaca? Tem vaca. Eu não acredito. Toma, eu. Aqui nós temos não, vaca. Vaca tem de saquinho. Não, eu tomo sim. Você vai ver, nós temos vaca, cabrito. Você não contou nada disso pra porco, mim? Porco, não. Mas quem que tira o leite, seu Sebastião? Pavão, peru, marreca. Tudo. Agora tem abelha também. Quer? Eu. O leite, eu terceirizei a vaca.
Tá, fez uma parceria aí. Eu falei por falta dos problemas que eu tive na perna. Na perna, né? Eu vi que o senhor andando com dificuldade. Coloquei prótese do lado do quadril. Nossa! Então, uma perna ficou mais curta que a outra, eu tenho que botar não dá pra brincar, mancada. Né? Aí tem um amigo nosso, um rapaz que mora aqui perto, tem duas crianças, precisa comprar um leite, e ele mora aqui, trabalha por perto também. Aí eu fiz um acordo com ele. Ele vem, tira o leite da vaca e deixa um pouco para mim e leva para ele. Então, e o trato, assim, quando tem que dar injeção, com vacina, alguma coisa, como é que o senhor faz? Eu, até agora, não faço um pouco ainda, mas as pessoas me ajudam também. O trato também? Os vizinhos, Mas eu faço tudo, ele aparta a vaca, ele põe os cabritos, aí a parte da tarde vai lá, parta a vaca, parta o bezerro, né? E de manhã ele vem, tira o leite, leva para ele um pouco e deixa um pouco aqui. Então o senhor só anda mais devagar, né? Só isso então, porque o resto o senhor faz. O resto faz tudo. Até na enxada eu trabalho um pouco ainda. Ah, mas então vamos filmar o senhor na enxada um pouquinho? Trabalho na enxada. Eu quero ver. Que bom. Ele faz as plantas, cebola, né? Corta até mais de 100 quilos de cebola por ano. 100 quilos? Isso, mais de 100 quilos. Pessoas. Caramba. Tem ali, você vai ver, ó. O resto da safra ainda, que eu colhi em outubro. Até agora estão comendo cebola de nós. Ô, seu Sebastião, explica uma coisa pra mim. A cebola, o seu pai também plantava ou não? Plantava. Ah, então você não tinha falado. Então. A alho devia plantar também, né? Alho ele plantou pouco, sabe? Pouco. É. Mas eu gosto mais da cebola. Eu já plantei ela também, mas... Bem engraçado. Pouca gente eu ouço falar que plantava cebola, né? Mas é o alho que a turma mas fala. Mas agora despertou para as pessoas, que tem muitos que estão vindo aqui para ele ensinar a plantar. Olha que legal. Está surgindo seguidores, meu. É. Já tem três pessoas que... Ah, vou plantar cebola também. Então, se o senhor quiser dar seu telefone aqui, vai aparecer mais. Já arrumaram. Aí, já faz um passeio. O seu canteiro, onde é que está. Quero ver. Já preparei o canteiro, já vou... Tem três pessoas que vão plantar. Aham. Que bacana, que legal. Eu fiz um bolo de milho, mas o senhor não come doce, né, pelo visto. Eu como sim, um pedacinho eu como, tá bom? Eu vou comer. Não vou... Eu sou muito chato pra comer, ô, dona Lourdes. É chato? Eu sou. Mas e eu? E eu fui, passei ao médico, no médico e o médico falou pra mim que o meu era falta de vitamina, de vitamina no corpo. É muito comida. Eu não gosto quase nada. Olha, chegou a visita aí, ó. Não é visita, não. Não é não. Você tá colocando piso pra nós. Ah, é o seu irmão? É o seu irmão? Prazer. Ele fez a casa pra nós, tudo que precisa de pedreiro. Enquanto... Ele que faz. Ah, vai lá buscar. Então, essa casa foi feita por ele? Ele fez. Ah, que legal. Então já tinha piso ali, mas só que tá liso, eu caí três vezes. Aí o marido comprou um antiderrapante. Antiderrapante, chegou... legal. Uma informação. Diga. Tudo que você vê construído aqui é projeto meu. Uhum. Tudo que você vê construir a casa, a casinha... Então o senhor é arquiteto. Aí ele fez... Prático. arquiteto, é. O senhor que projetou a casa. A casa foi planejei, foi tudo planejado, não tem uma parede que não foi planejada, tudo por mim. Que legal. Então eu vou dar uma desligadinha na câmera, eu vou no banheiro, vou tomar um cafezinho, olha aqui que a dona Lourdes preparou pra mim. Esse bolo é de fubá, dona Lourdes? Não, é de milho verde. Uba, de milho verde? Ah, mas então eu vou comer mesmo. Mas é milho verde de latinha, viu? A senhora não podia ter me enrolado, não falar que era de latinha. Ô, bem, ela vai lá pra ele no banheiro? Eu vou lá. Eu vou pegar uma cena bonita aqui com esse fogão. O que mais que nós vamos falar? O que nós vamos falar? Eu não sei. Eu quero ver, ó, o senhor estava contando quando eu estava tomando café, eu fui no banheiro, um banheiro muito legal, que quem projetou essa casa aqui foi o senhor, né? Fui eu. Tudo, e ó, eu me sinto gostoso nessa casa. Primeira coisa, o pé direito é alto. O senhor pensou, vou fazer isso, né? 3 metros de altura. 3 metros de altura. Aqui na cozinha tem até mais, né? Aqui tem até mais. Aqui tem até. Aqui tem os que uns? Outra coisa... 380. Que eu não tinha visto em lugar nenhum. Oi. E projetei e gostei. Ah. Eu queria um telhado mais alto. Aí, acima da laje, foi levantado mais 60 centímetros de parede. Por que que o senhor fez isso? Pensando no bem-estar da casa. Que acontece? Para ficar mais fresco. Uhum. E também não ficar uma área abafada, feito parecendo arapuca. Sim. Que, quiser entrar lá dentro, dá para andar. Isso, a gente conhece as casas por aí. É. O camarada joga a saída da área
na beira da parede de baixo. Uhum. A janela fica abafada. Isso. Você olha de longe, parece uma arapuca. Tá. Então, foi levantada a área. Você pode ver que a área ali fora, o pé direito dela tem 2,80 de altura. Uhum. Na parte de baixo. Então, aí a área foi embutida em cima da laje. Entendi. Em cima da parede. Que muito legal. E como é que o senhor observou essas coisas para querer fazer desse jeito? De onde que veio isso aí? Quando você era criança, só ficava prestando atenção nas casas ou não? Olha, eu não perguntei para ninguém. Eu fui pensando. Ah, inclusive, tem uma coisa que eu não vi na casa de ninguém. Ah. E eu fui no quarto lá, depois você vai dar uma olhada. Uhum. Uma luz lá no cantinho do quarto. Com o interruptor na beira da cama. Para não ter que levantar, não. Para não ter que levantar e não ter que incomodar a parceira. Então, por exemplo, eu vou levantar à noite, eu ligo o interruptor, acende lá no canto. Não é uma luz forte, né? Não, é uma luz fraca lá no canto. Que então, dá para você andar, né? Então, aí ele vai no banheiro, quando volta, se deita da cama, se... Que legal. Então, isso aí foi tudo eu que... Da sua cabeça. Tirou da minha cabeça. Seu Sebastião, do que você brincava quando era criança? Vamos ver se nós descobre de onde que veio esse gosto seu para as coisas práticas, né? Ah, não tinha nada a ver com essas construções. É. Eu brincava com tocar arco, conhecer o arco. É uma roda de velocípede, tocava aquilo lá. O pauzinho, isso todo mundo fazia. Brincava com carrinho de rolimã. Quem fazia carrinho de rolimã? O carrinho foi eu que fiz. Ah, então. Mas eu tenho uma obra que meu pai fez pra mim há 60 anos. Tá aí ainda? Tá aí, tá aqui. Vou mostrar pra você. Vamos ver isso aí. Uma carrocinha. Gente. Eu tinha um cachorrinho. Um cachorrinho branco, chamado Pombinho. Que era companheiro inseparável. Aí meu pai, eu tinha 10 anos, meu pai fez essa carrocinha. E eu brincava com ele. Sei. É, brincava com ele. Aí o tempo passou, eu deixei guardado, deixando. Depois de um certo tempo, ela apodreceu a estrutura, lógico. Ah. Mas eu usei a mesma estrutura, que estava por conta lá. Para restaurar. Para restaurar. O marceneiro restaurou para mim. Uh-huh. Fez de novo a carrocinha. Porém, a roda dela é original. A roda e o eixo é a que meu pai fez. Há 60 anos. Mas escuta, de madeira? De madeira. E você lembra que madeira que era, não? Sassafrás. Ah, sassafrás. Não cheira mais, né? Já perdeu o cheiro, né? Cheira. Quando, se raspar? Quando o marceneiro foi reformar ele, passou uma lixa no eixo, falou, descobri a madeira, sassafrás. Olha que legal. Eu vou pegar lá dentro. O senhor vai trazer aqui? Vou trazer para você ver. Porque então, eu queria, a dona Lúcia já queria me mostrar a sala e o jeito que era a casa aqui, quando vocês construíram. Se o senhor não se incomodar, eu... Vamos lá. Vamos lá, já então. Já mostra lá para o senhor. Já mostra tudo, né? Eu estou chamando de você porque eu sou meio... Mas eu sou mais novo que o senhor, por favor. Mas tem mais velho aqui, quando eu começo a conversar, eu já vou... Chamo de você? Chamo de você. Eu acho que é uma grande coisa, viu? Vamos lá, seu Sebastião, que a casa que o senhor projetou... Essa sala, na hora que eu entrei aqui, eu já senti que ela é boa por causa da mesma coisa que eu falei lá na cozinha, o pé direito, né? É 3 metros mesmo? 3 metros. 3 metros de parede. E essa casa aqui era como que era antes de vocês mexerem aqui? Isso. E quem que fez esse quadro? Você pagou pra alguém fazer? Um amigo meu lá de São José dos Campos. Ah, ele fez em cima da foto? Em cima da foto. Ah. Ele veio, fotografou. E fez. E faz, né? Uhum. É, na verdade o pintor pinta assim, né? É, muitos pintam assim, O pintor, ele pega a foto e trabalha em cima dela. Isso. Essa casa ali... Ah. Tem outra casa? Isso aí é a casinha da minha mãe que eu fiz pra ela. Essa aqui? Já tinha mudado aqui esses tempos, né? Uhum. Que eu fiz já tava em São Paulo. Que a casinha dela tava caindo, peguei e fiz isso aí. Carro de boi, ela. Então, esse é meu irmão. Uhum. Que hoje mora em São José dos Campos, por sinal, tá muito mal. Não tá bem. Aí, eu tinha essas fotos, falei pro meu amigo, falei, eu quero os três juntos. Ele colocou. Aquela fornalha lá? Ah, a fornalha. A fornalha não era aquele lugar, não. Ah, ele inventou um pouquinho, montado, né? Isso aí era em Piranguçu, não? Piranguçu. E a outra foto lá, onde que é aquilo ali? Essa outra aí é um quadro, não sei, se eu comprei, gostei, comprei. Ah, se eu gostou e comprou, né? Porque as paisagens antigamente eram bem desse jeito, né? Era.
Ai, que bonito. Olha lá. Esse que era o carrinho. Olha o carrinho. Ah, que grande. E ele fez isso aí pro senhor, o senhor tinha quantos anos, o senhor lembra? 10 anos. 10 anos. 10 anos brincava com carrinho. Não, carrinho puxado pra... Hoje em dia, criança de 10 anos quer brincar com isso aí, não. E tem até placa, olha a placa. Gente, que é? Itajubá, tá escrito aí? Prefeitura Municipal de Itajubá, 1963, charrete. Caramba. Então, eu tava brincando na rua, lá nessa máquina de arroz, onde limpava arroz. E a pessoa que tava lá, tirou da charrete a placa, jogou na rua, trocou a placa, né? Venceu o ano, trocou a placa, jogou, eu catei. O senhor catou? Catei e preguei aqui. Aí, ó, essa roda é original. Essa é original. Aí, ó. O eixo também, o senhor falou, né? O eixo tudo. Então, o senhor foi restaurado. Como que o pai fazia isso aí? Será que ele fazia no canivete, não? Tudo canivete e faca, sabe? Facão, não, de repente. Tinha um serrotinho muito ruim. Sei. Mas que legal, né? Ele fez um carrinho pro filho brincar. Vocês não ganhavam presente de Natal? Comemorava aniversário, Natal, não? O Natal? É. Eu fiquei magoado com o Papai Noel. Que tinha história que o Papai Noel deixava presente. Uhum. Perdendo o sapato. Então toda véspera de Natal eu pegava um sapato e punha na janela. Só que não acontecia nada, né? Mas minha mãe não tinha coragem de falar pra mim como que funciona a coisa. É. Eu comecei a ficar magoado com o Papai Noel. Eu falo, mas por que ele não gosta de mim? Por que eu fiz pra ele? Eu não fiz nada pra ele. Por que ele não vem aqui? E só fui descobrir isso lá na frente. Com quantos anos será? Ah, fui descobrir lá uns 14, 15 anos que eu descobri. Nossa, olha até como que é. Como era inocente antigamente. Inocência, né? Depois de grande que eu descobri isso aí. Que legal. Por isso, eu não menti para meus filhos. Uhum. Eu na época, já era criança, eu comprava presentinho, ganhava da fábrica, comprava. Mas você falava, olha, Papai Noel existe, tá, mas só na conversa. Quem banca você? Eu. Se eu não comprar nada, Papai Noel vai trazer. Para ele, porque o que eu sofri, você eu não queria não que eles passassem. Não queria passasse. Que eles passassem, né? Então... falar no menos sentido. Falar nisso, o senhor acha que antigamente a vida era melhor? Era mais difícil. É. Era mais difícil. Porém, as pessoas sofriam menos porque tinha menos informação. A gente não tinha rádio, televisão nem se fala. Uhum. Então, todos esses noticiários, essas tragédias que acontecem, não chegava até lá. Então, muita informação acaba poluindo a cabeça do ser humano. Tem muita gente com depressão, com desespero, uhum, puxado por isso aí também. E os boatos não chegavam? De guerra, de... Muito pouco. É. Chegava boato só regional, né? Só a confusão da região. Vocês não tinham jornal, revista, não chegava tinha lá nada, também? Não tinha jornal, não tinha rádio, não tinha luz, não tinha água encanada. Mas e, por exemplo, não passavam os mascates lá e traziam as notícias? Não. De vez em quando aparecia. Mascate vendedor de roupa, vendedor de trinqueirada. E o pai e a mãe comprava alguma coisa, não? Comprava pouco, porque era curto. Dinheiro era curto, né? Era curto, né? Legal. Então... Ô, seu Sebastião, eu tô vendo que o senhor fez um negócio aqui na sua sala, isso aqui é muito chique, né? E aqueles pontos de luz ali, cada um, aqueles pontos ali, cada um é uma lâmpada, né? É. Por que que o senhor fez assim? Porque dá trabalho para limpar isso aí também, não dá? Não, tem que não. Porque por cima não precisa limpar, né? Não? Então, por dentro lá não. Não. Por dentro, tá. Eu tô imaginando justamente se limpar lá dentro. Então, essa lâmpada aí toda tá funcionando. Já faz um tempo, já algumas já... Mas é legal, né? Mas é legal. Mas acende, a maioria acende. Que legal. Tá bom. O senhor queria mostrar mais alguma coisa que tem de diferente na sua casa ou não? É porque pro senhor já é normal aqui, né? Eu gostei do seu banheiro. Banheiro grande também, box grande. Vou mostrar pra você o quarto, o canto do quarto que eu disse pra você lá. Tá tudo arrumado, né? Senão a Dona Luz vai dar bronca depois. Ah, o negócio da luz, né? É no fundo? Essas fotos aqui, essas aqui é tudo serviço meu. É minha filha. Como serviço seu?
O senhor que pinta? O senhor que tirou foto? É. O senhor gosta de tirar foto? Gosto. Sempre gostei de foto. Mas isso aí era aquelas câmeras, né? Antigas, né? Esse aqui é meu filho. Nossa, que legal. Isso aqui era nas festas juninas, não? Não, é. Vestiu a roupa deles lá. Vestiu a roupa pra tirar, né? É. Qual corte que é? Esse aqui? A diferença que eu falei pra você é esse aqui, ó. Nossa, olha que gostoso o quarto com o pé direito alto, gente. É outra coisa, viu? Então. Ah, é aquela luz ali. Lá, ó. Ah, tá. Certo? Então. Não incomoda, né? Não incomoda. O companheiro e pra levantar pra ir no banheiro. Sim. Voltar, ó. Ó, então, outra coisa, essas janelonas grandes. É muito legal. Eu gosto então, disso. Tudo... Ilumina, areja, né? Muito jóia. E aquilo ali são vocês dois. E sabe que aquela foto ali foi a amiga da minha filha que saiu com lápis de cor. Nossa, tá linda. Eu achei muito bonita. É com lápis de cor. Bodas de coral. Quantos anos que é boda de coral? É 39. 39? É porque ela foi menos, né, velho? Agora, de 40 é de esmeralda. Tá, eu não conheci de coral. Não, fizeram uma festa, minha filha fez uma festa com nós aqui no dia de 40 anos, nós de casar. Olha lá. Aí, ó. Esse aqui. Não é a mesma, não. Pensei que era a mesma. Não. O que que tá escrito ali? Sebastião e Lourdes. Ah, tá certo. Eu tô querendo entender que a letra é meio diferente. Vamos lá pra fora então, vamos, Sebastião? Vamos lá. Ó, tá de parabéns, essa casa é muito legal. Aqui, ó, a minha filha. Essa que é a veterinária? É, essa foto aí foi tirada em dezembro. Nossa, que linda ela. Quantos anos ela tem? Ela tem 36. Nossa, parece 28. Ninguém nem parece. É, ela parece nova, né? Eu acho que ela puxou a senhora, né? A senhora pode falar a idade? Eu? Claro! Vou fazer 67. Então, a senhora também parece mais nova. Eu acho que é a raça, né? Aqui, olha. Muito legal. Ela trabalha de veterinária agora? Trabalha. Largou a enfermagem? Largou. Mas quando precisa, né? Quando precisa, né? Não. Se alguém precisar, assim, vizinho, tudo, ela tá pronta. Eu acho que enfermagem é dom, né? Tá a pessoa pronta. Gosta de cuidar. Ela tem um carinho com a gente, tudo especial, olha aqui. É. Muito legal. Muito linda ela. Como ela chama? Daniela. Bom, eu tô vendo que a Viola tá ali, né? Ah, tá. E comida do gato ali, que o gato dorme aqui dentro. Eu vi, eu quase pisei na água do cachorro ali também. Deu quase um chute nela. Ó, eu vou pedir pro senhor tocar alguma coisa depois, tá depois bom? Depois eu toco. Nem que sejam uns acordes, assim. Depois eu toco especialmente uma música. Tá bom, tá jóia. Nós somos palmeirenses, viu, né? Eu não vi, não. Aonde que é? Quarto. Ah, vamos filmar que os palmeirenses vão gostar e os outros... Ah, mas você precisa ver no outro quarto, no quarto do meu filho, que jeito que é. Ele não viu lá ainda, não? Não, não entramos lá. Nós viemos aqui, viu, que viu? Ele veio mostrar a luz pra mim. Deixa eu falar pro senhor. Qual, é aqui do seu filho? Não, aqui é da minha filha, mas deixa... Tá uma bagunça, que eu não vi nada hoje. Essa aqui é da cachorrinha que fica, é a caminha dela. Ah, fica... Ai, que bonito. E os brinquedos dela. É uma cama mesmo. A caminha que a minha filha fez. Ela fica aí de dia. E a cachorrinha brinca com esses brinquedos? Brinca. E aquela ali é ela, tinha 25 anos. Ela quando tinha... Nossa, parece que ela nem envelheceu mesmo. Tem 25, né? Tinha 25 anos aí. Nossa. E os brinquedos em cima do guarda-roupa... É dela. É, aquela ela ganhou quando nasceu. Não pode dar fim. Não pode dar fim? Não. Mas quem que não deixa ela? É, ela não deixa. Nossa. Esse aqui é o chapéu que o senhor comprou pra mim, ó. É. Ó. Eita. Chapéu. Que legal. Vamos lá, seu Sebastião. Olha, esse aqui é o... Olha meu filho, ele veio pra cá, hein? Ó, esse é palmeirense mesmo, hein? Olha a parede. Ele vai assistir jogo quando tem jogo? Vai. E esse filho tá onde? São José dos Campos. São José, trabalha do quê? Trabalha no cartório. Ele é escrevente. Protesto. Ah, tá. Fez 21 anos que ele trabalha, primeiro serviço, dia 1º de março. Nossa. E aquele ali é dele voar, paraglider. Ah, ele voa com paraglider? Legal. Então tá esse é o caboclo que não procurou emprego. O emprego que achou ele? Eu arrumei um emprego pra ele. Ah. Eu trabalhava na fábrica, né? Ah. Aí tinha
um camarada que era encarregado do setor, eu trabalhava, casou com a filha do cartório. Ele era amigo meu. É. Aí ele falando de trabalho, coisa, meu filho tinha 18, 19 anos na época. Aí eu falei, homem, arruma um serviço pro Douglas lá pra mim. Meu filho chama Douglas. Sim. E ele falou, mas o que já fez? Eu falei, não fez nada. Aí não tinha não trabalhado. Fez nada. A única coisa que ele fez é jogar papel na rua com um cara lá umas duas semanas, né? E só isso. Mas ele presta. Eu falei, olha, você vai levar ele lá. E vai ver se presta. Se ele prestar, vocês ficam. Se não prestar, pela porta que ele entrou, vocês mandam embora. O senhor é muito engraçado, seu Sebastião. Aí ele falou, tá bom. Passou duas semanas, falou, dá o currículo, eu vou levar lá. Ele falou, ó, fala pra ele ir lá. Pergunta pra esqueci o nome, Gisiana, coisa assim. Ela vai perguntar quem é ele, falou, sou filho do Tião. Só isso. Ele chegou, quem que é você? Sou filho do Tião. Abre portas. Pode entrar. Entrou lá faz 21 anos. 21 anos. Não saiu. Não saiu. Ô, seu Sebastião, que dia que você faz aniversário, dia, mês e ano? 19 de janeiro de 1951. Então o senhor é signo de Capricórnio. Capricórnio. Então, vamos começar. Já começamos, né? Agora já está no meio. Vou pegar a história lá do começo. É aquela que você ia contar na mesa que eu não deixei não, o senhor contar? É outra ainda. É outra. Eu tenho pelo menos 3 episódios importantes para nós falar. Que tem que falar, esse tem que falar. É, se você concordar. Eu já estou concordando. O jeito do senhor falar é muito gostoso de escutar. Lá em Piranguçu, só tinha 2 vendas. E só uma cortava capado. Você sabe o que é cortar capado? É o camarada que vende porco. Na época falava cortar capado. Ah, na venda corta capado. Ah, é isso? É, corta capado, ele matava, comprava o porco morto e vendia os pedaços. É cortar capado. Cortar capado. Olha só. E a gente comprava, meu pai comprava 1 quilo de tocinho por semana. É o que dava pra gente comer. Então não dava nem pra pegar o gosto da fumaça, então. Acabava antes. Chegava na hora, né? É. Aí, mais importante vai vir agora. Aí chegou uma época, meu pai descombinou com o vendeiro. Ficou bronqueado, sabe o que aconteceu com ele lá? Aí ia com a minha mãe em Itajubá comprar. 16 quilômetros para ir, 16 para voltar. 32 quilômetros de viagem que a gente ia. Eu tinha em torno de 7. Mas ia do quê? Charrete? No pé duro mesmo. A gente ia, saía de madrugada. E ia lá, comprava o tocinho, voltava 2 quilos de tocinho. Não, pera um pouquinho, vocês levavam alguma coisa pra vender lá também? Né? Não, levava nada. Não? Ia lá só pra comprar o tocinho. Comprava 2 quilos de tocinho. Pera um pouquinho, vocês andavam 16 quilômetros pra ir? 16 quilômetros pra ir e 16 pra voltar. Pra comprar 2 quilos de tocinho. Ai, meu Deus. Se fosse agora, eu ia falar pro meu pai, ó, deixa isso pra lá. Vai lá, faz as pazes com o homem lá. É. Vamos voltar isso aí. Mas naquele tempo, né? É. Ah, coitada da minha mãe, sofreu e eu sofri junto com ela. É. Aí uma certa vez, relógio nem se fala, a gente saiu de madrugada. A hora era vocês... Eu calculava lá, eu levantava, ô meu filho, tá na hora. A gente bebia uma caneca de café com farinha e pegava a estrada. Teve um certo dia, ou uma certa noite, nós saímos, a lua tava clara. Que nem hoje, né? É, fomos embora. Tem um bairro chamado Bairro de Piedade, próximo do Itajubá. Sei. Eu não sei se você conhece lá. Não conheço. É famoso bairro. Estou começando a conhecer agora essa região. Quando eu estava em frente à Piedade, a lua entrou. A lua entrou e escureceu. Sei. Escureceu, aí já estava na estrada, continuamos, né? A gente tinha andado 10 quilômetros. Aí tinha, na chegada da Itajubá, tem um morro, hoje é formado bairro, tudo. Mas era tudo deserto, chamado Morro do Pinhal. Quando ele estava subindo o Morro do Pinhal, escutou um barulho, tropeço de gado. Aí a pessoa que estava na frente guiando o gado, falou assim, ah, sai do caminho que tem boi brabo no meio. Aí nós trepamos no barranco, uns 2 metros do barranco, ficamos lá pendurados no barranco. Olha, passou uns 150 boi. Aí passou, né? Continuou uma estrada. Já era o boi branco aquele? Né? Não. Ainda não. Ainda não. Isso é novo, né? Mais novo. 60 e tantos anos atrás. É. Aí chegamos em Itajubá, sentamos no pôr do mercado. Demorou para amanhecer o dia.
Esse dia eu acho que... Errou a hora. Errou, saiu 11 horas da noite, mas aproximadamente. Caramba. É, isso é quem não tem relógio, né? É. Comigo já aconteceu isso aí também. Aí, nessa mesma história, uma outra vez, nós estávamos voltando, que de vez em quando pegava carona, caminhão de leite, caminhão do leite, né? Mas não é sempre, não. É. Nós estávamos voltando, bem no meio do caminho, o Walter Germano, um amigo meu, eu sei da época, porque ele já morreu. Ele era 11 anos mais velho que eu e estava no exército. Então no exército é 19 anos que o pessoal vai, né? Então eu tinha 8 anos na época. Não é 18 que vai? É 19? É, quando o cara está tirando o tempo, é 18, 19 anos, né? Só faz aí. Ah, na tá. Aí ele falou para minha mãe, eu não esqueço até hoje. Falou, ó, Dona Maria, meu irmão chamou Antônio. Ó, Dona Maria, quer que eu leve o menino? Eu falei, pode levar. Eu sentei no quadro do esquerdo, fui embora, larguei minha mãe a pé. Ela demorou mais de 2 horas para chegar em casa. Cada tempo. São coisas que a gente nunca esquece. Não esquece, né? Ô, seu Sebastião, e a escola? O senhor foi na escola? Chegou aí? Eu fui na escola aos 10 anos, larguei da escola para ir trabalhar. Aí eu voltei para a escola quando já tinha 18 anos, aí criou a escola noturna. Aí eu fiz mais um pouco. Uhum. Fiz a segunda, terceira e quarta série. Do primário, que chamava primário. Antigamente, né? Aí nesse ano, 1970, naquela época, quarto ano era fabuloso, era bom. Era muito, né? Era bom. Falei, já tá bom, não vou mais estudar, não. Tinha completado já. Tinha completado. É. Só que, no outro ano, em 71, teve um recenseamento agropecuário na região, e eu participei do concurso lá, tirei segundo lugar. Para trabalhar pra no trabalhar. Recenseamento? É. Um mês de trabalho que eu fiz, um mês e pouco, eu ganhei equivalente a um ano e meio de enxada, trabalhando em enxada. Nossa! Eu não tinha, na época, cama, comprei cama, colchão de espuma, né? Até então era colchão de palha. Comprei filtro da água, mesmo que tá o filtro aí até agora, depois eu vou te mostrar. Escuta, você tava morando com o pai e com a mãe ainda, isso? Não, né? Eu tinha 20 anos na época, mas eu morava com meu pai e minha mãe. Então, mas aí você falou que não tinha cama, vocês dormiam aqui na tarimba, não? É, era quase tarimba, era uma caminha quase bem... Quase tarimba. Bem ruimzinho, que o pai fez, será? O pai meu fez? Pai tinha feito. Mas ele serrava com aquela serra, não? Serrava, com serrote, mas serrava. Com serrote? É, então... Aí eu comprei uma caminha, né? Caminha solteira, né? Deu uma melhorada, comprei filtro da água com minha mãe, comprei umas coisinhas que eu não lembro. Aí despertou, falei, o quê? Vou sair dessa vida. Eu vou voltar pra escola e vou cair fora daqui, que aqui não é meu lugar. Aí em 72 entrei no ginásio. Tinha formado já fazia uns anos lá. Entrei à noite. Uhum. Então eu trabalhava de dia. Trabalhava do quê? Na enxada. Ah, continuou na enxada. Continuei na enxada. É, lá só tinha enxada, né? Não tinha outra coisa. Então, seu Benedito, você falou que ganhou o equivalente num mês, né? Eu não sei. Então. Há um ano e meio. Como é que... Quem que pagava o senhor? Era avulso que o senhor trabalhava para os outros, não? Avulso por dia. Não era pro pai que o senhor trabalhava? Não. Então? Meu pai, como eu te falei, já falei antes, na época da lavoura de arroz, a gente trabalhava junto lá. Ah, quando aí, tinha lavoura, você ajudava aí, ele. Ele o pai não dava nada pro senhor. Ah, quando eu tinha direito, dava, também não tinha, né? Tá. Comprar uma roupinha, um sapato. É, comprar uma roupa. Quando a gente colhia o arroz, né? Sim. Aí vendia arroz, comprava uma roupa, sapato. Que vendia, né? Era. Tá, então o senhor foi estudar o ginásio. Aí eu fui ginásio. Aí entrei na quinta série. Aí foi quinta e sexta série à noite. Quando chegou na sétima série... Foi difícil? O senhor achava difícil ou não? É difícil a escola? A escola eu não achava. A escola era bom. Era bom. Ah, mas é difícil para manter na escola. Porque aí, quando chegou na sétima série, não deu duas turmas. Aí jogaram só pro dia, de manhã. Aí você trabalhar na enxada e estudar... Não trabalhar na enxada a parte da tarde é difícil. Uhum. Eu passei 2 anos... Igual cana no engenho. Nossa. Passei
apertado. Mas o senhor queria estudar porque você queria, achava que estudando... Eu sabia que eu já estava... Já vi que... na frente. Vendo na frente. Uhum. Aí... aguentei esses 2 anos lá, sei lá como, forma, aí terminou, fui para São Paulo. Minha chegada em São Paulo. Como que o senhor, alguém chamou, o senhor foi cara e coragem, sem saber? Eu tinha um amigo, inclusive voltou para o Piranga Sul hoje, ele já estava em São Paulo, era professor que tinha largado a escola, tinha ido, fazia 1 ano que estava lá. Aí falou, olha, eu arrumo para você ficar onde eu estou lá, aí você vai e tenta. Depois você paga. Se você conseguir, você paga. Se quiser desistir, eu pago o dia que você ficar lá. Então tá bom. Dia 7 de janeiro, eu saí de Piranga do Sul. 7 de janeiro de 1976. De ônibus, senhor foi? De ônibus. O ônibus até São José, Itajubá, São José e São Paulo, é isso? Isso. Mas já tinha de Itajubá São Paulo direto. Ah, já tinha. Tinha. Pássaro Marrom. Como eu cheguei em São Paulo, ele falou assim, ó, você vai, ele não foi comigo não, você vai, desce na rodoviária, atravessa uma avenida chamada Duque de Caxias, uhum. Pega o ônibus, estações 45. É um ônibus azul com faixinha amarela. Você entra no ônibus, senta do lado da janela e vai olhar, ó, atravessar um rio. Você desce no primeiro ponto. Nossa. E continua a rua. Eu moro, ao terminar a rua, eu moro ali. Tô lá. Eu fui e deu certo. Deu certo? Deu certo. Nossa, tem muito boa fé, né? Aí o que eu tinha para ir embora? Eu arrumei 150 cruzeiros, acho que uma bicicleta, coisa que eu vendi. Tomei 150 emprestado do meu irmão, tirou 300. Na época, salário mínimo era 550. Eu tinha pouco mais de meio salário. Seria hoje 700 reais, 800 por aí. Mas você já tinha um trabalho? Não, tinha nada. Você tinha que sair caçando lá. Sair para... E para dormir? Onde você ia dormir? Então, ele arrumou para mim lá. Ah, tá, ele o arrumou, lugarzinho, né? Ele morava na República com mais 6 pessoas. Ele arrumou uma vaga no quarto lá. Uhum. Eu entrei pagando. Tinha pessoa que alugava a casa lá, né? Recebia. Entrei pagando 500 cruzeiros por mês. Eu nunca tive esse dinheiro. 500 nunca... cruzeiros por mês era o salário, então. Então, o salário era 550, ele cobrava 500. Era um pouquinho menos salário. Gente, pera um pouquinho. Uma cama num quarto de uma república custava 500, era um salário mínimo? Era pra comer e dormir, né? Ah, pra comer e dormir. Ficava pra comer e dormir. Ah, entendi, tá. Ah, tá melhor. Só que eu nunca tinha esse dinheiro. Eu saí com 300 cruzeiros, 150 emprestado. Aí, cheguei lá e já meti cara. Já deram recorde de jornal, já fui pra lá, fui pra cá. Já, com 2 semanas eu arrumei emprego. Demorou 2 semanas ainda. Entrei na Petibon. Petibon. Ah, entrei. Já o cara já pagou pra mim 1.100. Pagar 2 salários. Nossa! É, pagou 2 salários. Eu, o salário aqui é 1.100. Um serviço braçal ou não? O que que era? Era auxiliar de expedição. Uhum. Aí, quando fez 1 mês que eu estava em São Paulo, eu recebi o primeiro pagamento. Recebi 270 cruzeiros. Porque... Era proporcional aos dias. Proporcional, né? Ah, e já estava devendo 500. Uhum. Aí eu dei 240 pro cara lá, fiquei devendo 260 e deixei 30 me passar um mês. Assim começou minha vida em São Paulo. Nossa. Bom, no mês seguinte você já ganhou os 1.000, né? É. Aí, no mês seguinte eu ganhei isso aí e já passei para outro emprego. Que ganhava mais? Aí eu entrei no SEPRO. Serviço Federal de Processamento de Dados. Ah, tá. Cheguei a começar a fazer um cursinho, né? Era no Ibirapuera, é isso ou não? Não, ali na Luz. Na Luz. É. Aí já pagava 1.480, quase 3 salários. Nossa, aí já, rápido, hein? Aí começou. A carreira. É. Legal. Eu não sei quanto tempo demorou para me quitar as contas, mas começou conseguiu. Assim.
Vamos lá para fora então, Sebastião, que eu tô quase com frio aqui dentro da casa. Aqui é frio dentro, dentro de casa é frio mesmo. Não, mas hoje tá, acho que é o dia mais frio do ano, né? Hoje tá frio, tá caramba. Hoje tá frio. Ela... Ah, vamos tomar. Aí, Vitor. Vai aparecer no vídeo. Vai aparecer, mano. Ela... Ela tá com medo, né? Brigar, filha. Tá filmando, mano? Não, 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 não tô não. Deixa, eu prefiro filmar no colo dela, fica até mais bonito ela. Ah, vovô, não gosta que briga, não. Fica até mais bonitinho. Nenenzinho da vovó. Como que ela chama mesmo? Vida Maria. Vida Maria? Que legal, nome. Vida, não tenha medo. Eu sou só uma abelha, que inofensiva, que não pica. Vamos lá então, Sebastião. Vamos embora. Esse nenenzinho da vovó aqui. Mas esse cachorro, eu gosto tanto dela, parece que é uma criancinha que eu tenho em casa. Eu tô vendo, assim, o jeito que a senhora bota a caminha, os brinquedos pra ela, né? Não, e a mãe dela traz ela de manhã e à tarde vem buscar. Ela fala, trouxe ela pra creche. À noite vem buscar ela, depois que ela chega de serviço. A senhora não é mãe, então? Não, é da minha filha. É da filha? É. Ah. Aqui é creche, né? Entendi. Aí quando o marido dela tá aí também, não pode deixar a vida lá, porque se ela pegar a porta aberta, ela foge e vem sozinha. Tem muito cachorro que passa por aí, a gente tem medo de machucar ela. Ah, tá, porque a casa dela é aqui em cima. É. Entendi. E ela foge e vem pra cá chamar no portão. É. É, ela é bravinha, né? Uhum. Ela gruda na perna, gente? A minha ela não mordeu. Não. Não sei por quê. Ah. Foi com a minha cara. Não, é que o Tchão tá junto aí. Ah, é? Se ele não tivesse, ela agarra. Um dia veio o pai do amigo da Dani e ela foi latir. Eu falei, vem, vida. Eu falei, ela morde. Eu falei, ah, coitadinha, tão pequenininha, imagina, não morde, não. De mordeu. Repente, ela pegou o calcanhar dele. Mas tira sangue, não? Ah, acho que não, né, bem? Acho que não. E tá de calça, né? É, legal. Então tá bom. Mas, é, mas ela adora tirar foto. Ela gosta de tirar foto? Nossa! Antes de ir lá? Fale. Vou contar uma história. A história é comigo mesmo. É, você pode contar, né? É. Você já ouviu falar em pescaria com guarda-chuva? Parece que eu já ouvi, mas não sei o que é, não. Ah, na Piracema? É. Que aí você vai com o guarda-chuva aberto, virado pra baixo, né? Isso. E os peixes pulam dentro. Lá em Pernambuçu, aí repeti muito essa palavra, Pernambuçu, que é um lugar que eu gosto. É, sinto muito depois só, de ficar lá, né? Ah, então, tinha uma represa no rio, os caras tiravam para irrigar o arroz. Ah. E era feito uma bica, espécie de uma bica, para poder conter a água, e a sobra da água caía. E abria-se, fazia um poço, um poção, certo? Ah, ali era o lazer da molecada, da rapaziada. Para nadar, para pescar, no poço chegava mais de 2 metros de fundura, né? Olha que baita aquele poção. E na época da Piracema, de mês de outubro, setembro, outubro, era pescaria. Os lambaris ficavam roteando ali, para subir, a correnteza muito forte, eles ficavam circulando na beira da tábua. Aí de duas pessoas, dois moleques, né? Um bambu. Cortava um bambu verde, fincava na água, encostava ele na madeira, pá, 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 pá. A lambari começava a pular. Olha só. Aí, e era alto. Era. Dava tudo aquele muro ali. Nossa, é alto? Era alto. Aí um ficava daí. Um ficava, duas pessoas. Um segurava o bambu e o outro deitava e segurava o guarda-chuva. Ah, que legal. O guarda-chuva lá embaixo, ó. Uhum. Uns 5 centímetros da água. Às vezes, quando o lambari pulava para dentro. A hora que tirava 8, 10 lambari, tirava. E era uma verdadeira festa. E levava para casa para a mãe fazer? Isso. Ou vocês mesmos não, que faziam? Levava para casa. Levava para casa. Aí tinha uma mulher com criança, o dia inteiro, uma festa o dia inteiro lá. Ah, era muita gente. Muita que gente. Fazia. Não era só criançada. Não, criançada, mulher. Aí tinha uma mulher, chamava Ana Cândida. Depois ela casou com. Pra dizer que ele ficou na cuia. É uma negona. E essa mulher era braba. Ela brigava até com homens, né? É ela que comandava. Então formava as duplas pra pescar, né? E ela comandava. Agora é você. Sai daí agora. Agora é fulano, se quiser. Ah, é? É. Aí eu tô lá, ficava lá um tempo. Ah, cara, 10, 15 minutos.
Agora sabe, agora é o outro. Ah, porque era um lugarzinho só que é um ponto só. É, ah, um ponto na só. Saída da água ali. Entendi, bem na saída. Põe o bambu e ficava batendo e no balinho pulava lá. Que interessante. Lá em Pinheiro do Sul não deve ter, né? O meu cunhado mesmo, de lá, ele lembra essa, essa parte aí. Então nós vivemos isso aí. Eu contava no ônibus, os caras não acreditavam, mas como fazer isso? Mas como pescar com guarda-chuva? Era assim, era pescar com guarda-chuva. Que legal. As histórias. Hoje tem que ficar no sol, seu Sebastião. Nossa. Tá frio, hoje tá frio mesmo. Eu não sei nem como o senhor tá de sandália e tá de blusa, sem blusa assim. Nossa, que gostoso aqui, gente. Ó, vamos mostrar um pouquinho da paisagem aqui. Aquela pedra ali não é da Cruz Vera, né? Da Cruz Vera? Não, ali é outra. É outra pedra, né? Aqui é Bar dos Faria, né, senhor falou? Bar dos Faria. Legal. O senhor sabe que eu tenho um salãozinho de cabeleireiro? Não sei. A senhora trabalha com isso? Eu tava olhando a sua sobrancelha super bem feita. É a senhora mesmo que faz? Não, essa aqui é definitiva. Eu faço no esteticista. Né? É esteticista que faz. A minha esposa também, ela fez assim. Pra nunca mais ter que mexer? Não, uma vez no ano tem que dar um retoque. Tem que dar um retoque. Acho que ela fala isso mesmo. É uma vez só no ano. E quem que vem aqui, dona Lourdes? As vizinhanças? Ah, vem. Eu tenho uns que vêm de Paraíso. Uh-huh. Tenho também de Brasópolis. Mas aí como é que faz? Tem que marcar a hora, né? Não, porque... às vezes vem aqui, ainda passa o dia aqui, almoça com a gente, passa o dia, fica aqui e vai embora à tarde. Nossa, a senhora tá fazendo propaganda boa, né? Passa o dia aqui e ainda almoça. É assim que funciona. Eu tenho uma, né, bem, que vem aqui que até dorme, vai embora outro dia. É mesmo? Adoro vir aqui. E não custa mais caro, assim? Não, fica aqui, Que legal, muito legal. Olha, é um clima muito gostoso aqui de vocês. Aqui é muito viu? Bom. Não, vocês também são ótimos. São pessoas muito gostosas. E tem abóbora até pendurada na cerca, tá vendo? Nossa, eu tô vendo a abóbora madura ali. É, pendurada na cerca. Ali o que que é? Um pé de ameixa ali atrás? Aí tem ameixa, não. Ameixa, tem... Bola. Tem ameixa, tem abacate. A terra é boa aqui, parece, hein? Tudo, dá de tudo. Tô vendo. Aqui pra cima... Oi. Pra lá? É, eu cultivo... Ah, esse pedaço aqui. Ervilha. Agora já plantei, já tirei o milho e plantei a ervilha. Tá plantada? Plantada. Tá crescendo ali? É, tá começando a nascer. Porque o frio veio mais cedo esse ano, né? Na verdade, era pra ter plantado já. É que tinha fava. Ah, atrasou, né? Tinha fava no milho. Você ficou com milho, dó. Aí tem que esperar sair primeiro, né? Ficou, Porque o ideal da ervilha é plantar meio de março. Sim, pra já estar grande agora, né? É. Mas ela dá ainda. Ela vai o dar. Ano passado ela deu. Como é que o senhor come a fava? O senhor come verde ou come verde. Seca? A gente prepara ela... Congela com o ano inteiro. Ah, tem um ano inteiro. Então, mas você tem uma pousada aqui também? Não, isso aí é só o nome. Só o nome. Ah, tá. Isso aqui era a casa do caseiro. Ah. Aí depois ele veio pra cá, daí a pouco não funcionou, mas ele foi embora. Ficou a pousada da mata. Aí o homem chama Zé Chico. Né? Ah. Então os outros chamam a casa do Zé Chico, Zé Chico. Ele foi mordido quando veio embora, né? Ah. E, aí a... A Lúcia falou, não quero esse nome, eu peguei uma placa, mudou. Mudou tudo. Não é casa do Zé Chico, mas... Né? Aí eu fiz acabamento nela. Isso aí é projeto seu também? É. E ele é altinha também, né? Não é igual a casa de roça, que é baixinha, então, né? Aí, ó. Aí ficou uma casa. Olha só que gostoso. É. Mas quem que fica aqui? É hóspede quando vem? Parente, amigo? É, quando quiser ficar aqui, fica. A maioria, de dia, vem dar uma cochila aí, foi no almoço, né? É gostoso, né? Ah, quando vem gente a mais, dorme aqui. Dorme aqui também, né? Olha que gostoso. Olha o pilãozão. Esse pilão não é o pilão que a mãe usava, né? É pilão. Mas não é o que a mãe usava? Não, não. Não é não? Esse foi... O senhor falou que ia mostrar alguma coisa que o senhor tinha que era também, não lembro o que era. O carrinho o senhor mostrou, mas era uma outra coisa também que esqueci. A cadeira, lá dentro. Cadeira? É. Bom, mostrando que. Bom, a cadeira, sei... pra cadeira eu vou mostrar essa aqui. Essa aqui é mais antiga ainda do que eu. Nossa, que legal essa cadeira. Do que eu tô falando. Eu tinha, na época. Dá pra lembrar, 5, 6 anos. Então tinha cadeira na sua casa? Minha mãe mandou o marceneiro fazer. A mesa, quatro cadeiras. Mandou fazer, gente. Mandou fazer. Jacarandá.
De jacarandá. Aí acabou a mesa, mas acabei ficando com uma, restaurou. Mas não era de palinha aqui não, né? Era de palha. Era? De palinha. Era. Aí eu não consegui encontrar a palinha. Ninguém mais faz hoje em dia, né? E esse é de plástico agora. Aí tem as cadeiras. Essa aqui tem também mais de 60 anos. Gente, olha aqui, a madeira tem curva. Que legal. Essa aqui tá com uns 65 anos, mais ou menos. É a minha idade. 65 anos, assim, 57. Eu adoro essas cadeiras, seu Sebastião. Eu vou vendo elas assim pro caminho, eu compro. É isso aí. Olha, eu acho muito legal. Porque... Tá gostando? Tô gostando da proposta. Ó, o seu Sebastião, eu sou uma pessoa intuitiva. Quando o senhor me convidou, eu sinto uma coisa boa, assim, eu falo assim, então eu tenho que ir lá. Né? Eu acho que eu fiz duas ou três perguntas para o senhor já, do jeito que o senhor respondeu, eu falo, vale a pena, eu tenho que ir lá. Então, eu peguei esse endereço, mandei, você não respondeu, né? Ficou, falei, será que ele não vai responder? Mas era o que? Era no zap, não? No zap. No zap, é. Aí eu mandei outra. Você, aí eu respondi. Aí eu falei, apesar de você não ter respondido ainda, embora você não respondeu ainda, eu vou falar alguma coisa. Eu falei alguma coisinha. Acho que era nem jogou bom. Uma isca, né? É, falei umas coisinhas. Eu lembro até que eu falei. Você nem paguei. Tá lá. Eu falei, você fala bastante das pessoas que moraram na cidade e voltaram para a roça. Eu saí da roça, isso. Fui para a cidade e voltei. Então, legal. Deu uma... Deu certo essa isca. Mas sabe o que é, seu Sebastião? Eu abri o meu telefone no começo dos vídeos, eu não sabia que o canal ia crescer, né? Aí ficou meu telefone lá, aí as pessoas acham, e é muita gente que manda mensagem pra mim. Então eu acabo não vendo tudo mesmo, né? Não, razão. A pessoa às vezes fica chateada comigo, mas eu já tô explicando aqui que não dá pra ver todo mundo. Tá certo, outras pessoas que interessam estão sabendo como funciona. Aí tem gente que dá um catucão pra ele. É, aí tem gente que chega pra mim e fala, bom dia, oi. Eu não vou responder, né? Tem que falar uma conversa, tem que iniciar lá pra ver o que, que vai sair dali. Não. Ah, e tudo, você tem que chamar atenção. Ah, agora você tá falando. Você vai vender uma coisa, você tem que chamar a atenção do cliente para despertar interesse. O senhor fazia assim antigamente? Já teve que fazer isso na vida, não? Por exemplo, quando o senhor foi procurar emprego lá em São Paulo, acho que o senhor deve ter feito uma propaganda do senhor, né? Se eu contar para você como eu entrei em São Paulo, então, vou voltar. Conta lá, volta a história. Eu cheguei em São Paulo, naquele dia já me deram um recorte, falaram, tá tendo... um curso de digitador no CERPO. Vai lá. Já estava começando a computação, então, né? Tava. É. Aí eu fazia muito imposto de renda, batia muito imposto de renda. Sabe? Uhum. Aí eu fui, cheguei lá, eu já tinha feito um curso de datilografia. Ah! Né? Eu trabalhei um pouco à noite na escola onde eu estudei e já estava mais ou menos preparado. Porque se não tiver preparado, você pode não saber muito, mas alguma coisa você tem que estar na mão, uhum. Bateu, pegou. Isso. Aí fiz o teste lá, passei no teste para fazer o curso. Falei, tem um curso de 40 dias, se for aprovado, aí... Tem trabalho certo. Vai trabalhar. Uhum. Só que não tinha salário, né? E eu estava mais que necessitada, porque... O pessoal diz que começou na estaca zero. Eu não. Eu comecei lá atrás da estaca zero. Estaca zero foi lá atrás que o senhor já pensou que tinha que sair de lá. Não, a estaca zero, quando eu comecei, a estaca zero estava aqui, eu comecei lá atrás. Por quê? Porque eu comecei devendo. Então, para me chegar na estaca zero, demorou um tempo. Então, o cara falou, eu comecei na estaca zero. Eu comecei bem lá atrás da estaca zero. Antes da estaca zero. Tá aí, tá, comecei o cursinho. Era às 3 da tarde... À meia-noite, ou 10, ou 11 horas, coisa assim, não lembro, mas faz tempo, né? Aí eu falo, vou ter que arrumar um emprego. Porque como é que eu vou ficar 40 dias comendo lá no carro para depois eu ver se ia ganhar alguma coisa para pagar? Aí saí andando por lá. Pode acreditar, não vou aumentar nenhuma palavra que aconteceu. Eu saí andando, chegou no. Na altura eu vi uma fila no muro, assim, uma fila para fora. Falei, vou entrar nessa fila aqui. Cheguei,
Quando cheguei na porta, no corredor, no fundo, eu vi um relógio de ponto. Espera um pouquinho, o senhor entrou na fila e não assuntou com a pessoa da frente? Pra... Não. Cheguei lá e falei, vou ficar aqui pra ver o que vai acontecer. O senhor é uma pessoa muito otimista, viu? É, eu fui com os dois só, a cara e a coragem. Aí, quando chegou lá, eu vi um relógio de ponto, lá na esquina, tá bom. O relógio de ponto eu conhecia, porque ele tinha trabalhado 2 meses como servente pedreiro em 74. Você já conhecia? Aquele que baixava a alavanca assim, isso, que eu fui. Saiu um papelzinho, você enfiava o papel ali, ele carimbava, né? Em 74, quando terminei a sétima série, que eu estava azul de tudo, né? Sem grana. Aí eu fui em São José dos Campos, porque na casa do meu irmão, que já morava lá, trabalhei 2 meses como servente pedreiro, para ganhar dinheiro, para aguentar o outro ano, né? Que foi em 75. Aí cheguei lá. Quando chegou a minha vez, entrei na sala, a pessoa que estava lá falou para mim, e você está procurando para quê? Eu falei, para qualquer coisa, qualquer coisa que você tiver aí. Ele falou, ó, eu tenho uma vaga aqui para ensacar farinha, para faxina, qual que você quer pegar? Eu falei, eu pego, qualquer um que se vê, eu pego. O que pagar melhor, você não falou, não? Não, pagar melhor não, o salário era mesmo, né? Aí ele olhando para mim e falou, pô, tem uma vaga na expedição. Ah, foi aí que você arrumou da expedição. Tem uma vaga na expedição. Na verdade, eu não sabia o que era a expedição. Nem sabia o que era. Não sabia. Expedição é entrar pro mato, fazer uma expedição para sondar. Aí falou, só que tem 2 candidatos. Você quer concorrer com ele? Se ganhar, falei, tudo bem. Porque de certo essa ganhava mais, né? É, então foi isso. É. Que a faxina era um salário. E a expedição era 2 salários. Uhum. Aí ele falou, mas peraí. Para trabalhar lá aqui, tem que ter experiência de mexer com o público. Você não tem, foi tenho. O que você faz? Aí começou. O que você fazia lá? Vou trabalhar com meu pai. Seu pai. Meu pai tinha armazém. Eu trabalhava no balcão com ele desde criança, trabalhei lá. Aí você contou a primeira mentira, né? É, aí começou a mentira. Aí ele falou, tá, mas quanto você ganhava lá? Eu falei, não tinha salário definido. É, porque a família, né? Trabalhava com ele no fim de semana e dava um dinheiro, coitado do meu pai. Só eu pensou rápido nessa hora. Tem que pensar na hora, tudo improviso, né? É. Aí ele falou, mas por que você largou dele? Eu falei, eu larguei dele porque eu preciso ter um seguro, uma garantia. E ele não podia assinar, não queria assinar a carteira para mim, eu larguei e vim embora. Ele falou, mas você está afim de trabalhar mesmo? Falei, tô, claro que tô. Ele falou, mas é que tem gente, parece com 25 anos ou mais, eu tinha 25. E trabalha um pouco e já sai e vai embora. Mal sabia que é isso que eu estava fazendo. Você já estava aprontando essa com eles também. Eu estava fazendo curso lá. É, dá certo. Falei, não, estou a fim de trabalhar. Ele falou, só tem uma coisa. O horário aqui é das 6 da manhã às 2 da tarde. É o que eu estava precisando. Nossa. Porque eu começava lá às 3. Nossa. Mas foi Deus que botou. Foi encaixando. Sabe? Deus do céu, veio e falou, caminha por isso. É aqui que é seu caminho. Que interessante. E o senhor entrou numa fila que o senhor não sabia se era. Não sabia. Aí 45 dias depois, eu ruim para digitar, eu não acompanhava o pessoal lá. Aí tinha um... Isso era no curso, você tá falando, no né? No curso. Aí tinha um japonês que tava dando curso lá, Nishikawa. Nishikawa. Aí eu falei, pô, você coopera comigo. Eu contei a história minha da Kira Rosa, como que era, como que eu fui, né? Ele falou, mas você é ruim demais, cara. Você é muito ruim. O japonês falava isso? Ele falou, mas eu preciso, eu tenho que trabalhar, eu tenho que ganhar. Ele falou, mas você é ruim demais. Aí quando chegou no dia da apuração lá, ele falou assim, ó, 3 meses serve pra você? Eu falei, já me ajuda. Eu falei, então vai pra lá, fica 3 meses, porque você não vai passar na experiência. Foi, não tem importância. 3 meses já aguento. Aí foi. Lá era avaliado todo mês. Uhum. Aí tinha cor. Era produção. Produção. É.
A cor verde era excelente, o amarelo era o razoável e o vermelho era o ruim, né? Quando chegou no primeiro mês, eu tirei vermelho. No segundo mês, amarelo. Eu tirei amarelo. Quando foi no terceiro mês, eu só faltei um dia, porque era somado a produção dividida, né? Caí no vermelho de novo. Ele falou, você não vai mesmo aqui. Eu falei, mas já contei pra você. Já disse pra você que você sabe tudo de mim já. Ele falou, vai, fica mais 3 meses aí. Fiquei mais. Aí depois melhorei, aí fiquei 2 anos e 10 meses depois que eu saí. Ganhando bem, né? Aí já tá ganhando bem. Que legal. Então foi assim o início, da minha caminhada em São Paulo. Que legal. Sebastião, vamos mostrar as coisas da roça, que o povo gosta de ver roça. Eles querem ver verde, vamos mostrar a horta? Aí a casa de lenha. Vamos tirar esse cara aqui que eu tô detalhando. Quem que pica essa lenha aqui? Isso aqui é motosserra, né? Essa é. Ah, tô vendo, tudo cortadinho certinho. Esse é eucalipto, né? Eucalipto. Aqui eu cortei os calibres em cima, né? Tudo cortadinho, bonitinho. Pra dona Lourdes cozinhar. Aqui tem, E essas madeiras aqui, pra que servem? Ah, isso aí é lenha também, né? É ponto, lenha também? É ponto de madeira, né? O povo dá pro senhor? É, foi o vizinho lá que deu essas pontas também. Olha. Aí aqui é o hortinho. Isso aqui não é salsinha. Essa é salsinha. Nossa, eu pensei que era salsão, gente. Olha o tamanho da salsinha. Enorme. Isso aqui é aquela cebolinha fininha, né? Não, essa é cebola de cabeça. Essa é cebola de cabeça? É. Então é muda. Muda. Ah, então, tá. Aí a gente compra na bandeja. Tá. Aí planta os bloquinhos, aquela reforça, aí eu levo pra paleira, né? Tá certo. Então o senhor falou que antigamente o senhor plantava. Onde vocês arrumavam semente antigamente, quando era com o pai? Já comprava. Comprava? Comprava semente. Não esperava dar flor? Não, comprava semente. Tá certo. Era comprado, né? Olha o tamanho das couves, que linda. Faz tempo que eu não vejo uma couve bonita assim. Minduim vocês plantavam lá com o pai, não? Plantava, não? Não. Não. Esse ano, a primeira vez que eu plantei até um pouco no chacal, hein? Deu certo? Colhi um pouco. É? Tá ali, depois eu vou mostrar. O senhor tem mão boa, então? É, a mão e mais o... E a cabeça também. A cabeça, né? Trabalha junto. É. Tá certo. Porque, na verdade, nosso corpo é um conjunto, né? Uma coisa... Falou tudo. Depende da outra. Quando o conjunto funciona, né? De acordo um com o outro. Se uma parte não funcionar... É. As partes têm que se entender, né? É, senão... Tá certo. O senhor tem até um paiolzinho muito bonitinho ali, ó. Agora, isso aqui a dona Lourdes gosta de limpeza mesmo, que eu vi que... Foi ela que pediu pro senhor cimentar tudo aqui, não? Não. Não? O senhor também gosta de coisa tudo assim? Tudo eu. Pra não ter que sujar o pé na hora do dia da chuva. Então, pra vir tendo quintal, né? Aí daqui pra lá começa... Começa as coisas antigas, os animais. Isso aqui é uma pavoa? É perua, né? Perua. Ué, por que o peru tá preso? Ele pode fechando. Porque ele briga com o galo. Ah, ele briga com o galo, então, território. Mas é pra estar sortado lá. Ah, ô, seu Sebastião, mas por que a cebola tá aqui dentro? Que coisa é essa? Deixa eu entender como que é isso. Então, eu usei essa parte aí. Ah. Mas eu tenho mais que deu um paió. Não tem um pouco de cebola ainda. Pode segurar bastante. Mas por que o senhor botou ali? Eu falo de lugar para guardar. Ah, lugar... bom. Não, eu pensei que tinha alguma explicação, não. Assim. A explicação é que se ela fica no lugar arejado, ela dura mais. Ah, é verdade. É. Cebola não pode tomar umidade, não, né? Então, e se ela ficar no lugar ventilado, né? É melhor. Nossa, que linda essa cebola, viu? E ela dá alguma da vermelha, outra da. Uma da roxa, outra da branca, é isso? Não, você tem que plantar. Da variedade. De variedade. Tá. O senhor compra, quando o senhor compra a muda, já vem especificado. Ali tá, põe o seu canteiro separado já. É que eu pensava que às vezes dava cruzada, não. Né? Polinização, não é não, né? Não dá não. Aqui rato não, nem tem como, né? Com essa... Não. Tem uns ratos soltos por aí, mas aqui no paiol. Aqui não vem com esses canos de PVC aqui assim. Não... Tem vez pra não. E lá na roça, quando o senhor era criança, que jeito que era o paiol, pro rato não entrar? Lá o rato entrava. O rato entrava. Ah, é? Lá era um paiolzinho,
Esse é menor que esse aqui. De bambu, né? De bambu. É, fica uma estaca, uma estacazinha que tá no mato lá. O chamado de tuia, não? Não era? Não. Em São Paulo que o pessoal chama de tuia, isso aí que faz com bambu mesmo, né? Não, tem a tuia, mas... É outra coisa. É tipo de jacá, né, que eu fazia. Sim. A tuia é um jacazão. É um jacazão que guardava as coisas. Arroz. Isso. Então essa era a tuia. Essa é a tuia. Agora, a gente depois que passou a conhecer tuia, o cara tem uma casinha com tuia. Né? Uhum, tá, onde então, ficava as tuias, né? Daí ficou o nome. Então. E mamão dá aqui, seu Sebastião, porque é frio aqui também, né? É frio. É, dá, não vinga muito não, mas dá um mamãozinho. Ano passado deu muita geada. Deu. Matou os pés. Matou tudo. Esse ano tá prometendo, né? Diz que tá vindo um friozão bravo. Tá chamando? Oi. Tá pronto o almoço, ela falou. Aí. E esse fazão tem que ficar preso aí? Oi? Esse cavão. Gente, eu tô trocando o nome dos bichos tudo hoje, né? E ele tem que ficar preso aqui? Eu só acho que dar uma volta também. Ele é brabo, ele pula na gente. Uma vez eu fui filmar um desse aí, ele veio na minha... Ainda bem que tinha câmera, ele bateu na câmera, porque senão ele ia no meu olho. Então, esse aqui é meio teimoso. Então deixa eu sorte para dar uma voltinha. Olha que eu falei, eu vou sortear aqui um pouco. Tá certo. E aí o peru? Peru. Ué, esse aí tá falhando. É, né? Não gostou, não foi, do meu subiu. Não foi na jogada. Não. Agora só tem dois porquinhos. Agora eu falei pra você que eu cortei pra criar porco, né? Pois é. Eu já criei várias porcas aqui. Olha lá, as porcas. Aí, agora tem esse porquinho e uma. Cadê o outro? Você falou que tem dois? Tem o outro, tá no outro isqueiro. Ah, tá no outro isqueiro. Esse aqui eu vou tratar depois pra engordar, né? Os ninhos. Eu gosto de filmar ninho. Eu acho tão bonito. Ah, tem uma galinha. Ela tá chocando? Não, tá botando. Tá botando. Muito lindo. Quantas galinhas que você tem? Ah, deve ter umas 10. 10. Mas não sobra ovo, né? É só pro consumo seus. Ah, de vez em quando a gente serve pro vizinho. Quando junta duas, três, duas. Agora a galinha tá ruim pra botar, sabe? Tá parado, então não tá tendo. Mas... Ai, que gostoso, gente. O seu é essa faixa aqui que vai até? Não, essa aqui e até no morro lá, até lá em cima. Até lá em cima, o pasto tudo? É. Que legal. Conhece cabrito boer? Não, eu não conheço essa raça de bicho, eu não conheço nada. Quando o senhor era criança tinha isso aí, esses bichos, não? Não tinha nada. Não tinha nada, né? Tinha um quintalzinho, né? Tinha uma galinha. Minha mãe gostava muito de porco, de comprar um porquinho pra engordar, né? É. É. Mas por que que o senhor arrumou esses cabritos, então? É, que eu falei pra você, eu sempre gostei de planta e de bicho. E de bicho. Ah, o bicho o senhor não tinha falado ainda que gostava. Não, de bicho eu sempre gostei. Eu criava galinha em casa. Uh-huh. Eu não pude ter mais porque... Tem até uma história tem do história? Cabrito. Eu comprei uma cabritinha do meu irmão uma vez. Uh-huh. E levei, só que o quintal nossa, era apertadinho, né? Ela berrou muito a vida inteira, outro dia minha mãe fez eu devolver. Falei, não, pode levar, não quer essa cabrita, tá berrando. Esse bicho enchendo o saco aqui. Fez eu devolver a cabrita, meu irmão. Aqui tá. Cadê o outro? Cadê o outro? Ah, tá ali, vamos lá filmar. Nossa, tá grande. O que o senhor dá pra eles comer, seu Sebastião? Ah, o básico é milho, né? É milho. Milho, dá um chuchu. Uma abóbora, alguma coisa? Uma abóbora contém, né? Mas o básico é o milho. Resto de comida, não. Soro de leite? Não, não. Soro não dá. Por que que o senhor não dá? Porque não faz queijo ou porque você acha que estraga a carne? As duas coisas. As duas coisas. Não, eu não tenho aqui, né? Teria que arrumar de fora. Uhum. E dar o gosto da carne também. Dá gosto, né? É. Lavagem é outra coisa ruim, né? Pra dar também. É, lavagem também não é bom, não. Essa árvore que tem aqui, ó. O senhor chama que jeito que chama ela? Essa uma? Essa uma com as coisinhas amarelinhas. A gente conhece por cedrinho. Cedrinho, aqui em Minas o pessoal chama de cedrinho. E... São José e Santa Bárbara. É, cedrinho, fala cedro de Santa Bárbara. Bárbara. Thank you.
Para mim, o que difere uma pessoa da outra é só a roupagem. É só o que você sabe. Por exemplo, um médico sabe mais que eu. Mas você, se você não é médico, ó, você, dentro desse trabalho, você sabe mais que eu. Dentro daquilo que eu sei fazer, talvez eu saiba mais que você. Mas tirou isso aí, nós somos todos iguais. Legal. O presidente da república, o faxineiro, o pedreiro, o mecânico, é tudo igual. Todo mundo, resumindo, não vale nada. Ou vale tudo, né? Não, todo se mundo, não vale nada, é todo mundo igual, se, né? Tirando aquilo que você sabe fazer, o que você tem de dinheiro, ou coisa, nós somos todos iguais. Vai morrer, vai feder do mesmo jeito. Então, tá certo. Ninguém é suficiente para não morrer, certo? Uhum. Se o camarada fosse bom, eu não vou morrer. Não, mas não existe isso. Então, né? Não tem. Tá? Então, o ser humano é igual. Nem que ele não queira ser, é igual. É igual. Ô, seu Sebastião, o senhor está falando isso porque o senhor reparou que nas minhas filmagens algumas pessoas ficam mais encabuladas, outras têm mais dificuldade. Isso. E o senhor disse que pro senhor, o senhor trata todo mundo igual. Todo igual, né? Não tem diferença. Aí o senhor estava explicando, né? E aí, e por exemplo, uma pessoa que quer o mal, como é que é? Como é que o senhor lida com isso? Já que o senhor trouxe o assunto, né? Ele é mais ruim que eu. É. Dentro daquilo que ele faz. Certo? Ele é maldoso, ele tem coragem para matar, tem coragem para roubar. Mas se tirar isso aí, ele é um ser humano também. Se tirar isso aí, ele é um ser humano igual eu. Olha, parece que eu sabia que o senhor ia dar essa resposta. Por isso que eu perguntei. Porque no fundo a gente é tudo humano, iguais, tudo humano, tudo sofre, tudo dá risada. Tudo tem tristeza, todo mundo sente emoção, certo? Legal. Todo mundo tem fome. Muito legal. É isso aí. Obrigado por você dar essa resposta. Eu fico emocionado, viu, Sebastião? Tá bom, que é isso. Legal. Essa área aqui é que o senhor planta milho? A cebola eu plantei onde está mais limpo ali, certo? Sei, eu plantei a cebola, tirei a cebola, plantei amendoim. Plantou amendoim para mudar a cultura, para não ficar sempre a mesma. Agora eu vou botar a cebola de novo lá. Aham. E esse esterco lindo aqui é tudo misturado de porco, de vaca, de cabrito, de não? Cabrito, de porco não dá muito não. Não? Porque só lava, né? De cabrito e de vaca. Tá. E vai para a horta. É pra horta. Esse aqui, no caso, é pra baixo aqui, né? Vou plantar cebola nele. Mas então, o senhor aduba cada cova, como é que o senhor faz? O senhor joga lanço e mistura na terra? Com o jeito que é? A cebola eu faço um suco, velho. Seria uma valetinha. Faz um rego, né? Uhum. E enche de esterco, põe um pouquinho de terra por cima e planta ela aí. Tá certo. Então, e no tempo do arroz, como é que vocês plantavam o arroz? Vocês botavam algum tipo de adubo, queimava a terra? Como vocês faziam? Costumava queimar. Queimar, errado, né? Capinava, mas fazia aquela fachada grande, punha fogo. Um depois que eu comecei, mesmo lá, depois que eu ganhei um certo conhecimento, com 16, 17 anos, eu já induzi meu pai a não fazer isso. Ah, é? É. Mas com base no que? O senhor aprendeu com quem? Na intuição. O senhor achou que o fogo não era bom, então? Fogo não era bom, porque aquele mato seco, ele protege a terra. Ele protege contra o sol, certo? Isso, contra a chuva forte. Contra a chuva forte. Impede. Protege para não nascer o tomate embaixo. Então ele refresca a terra. Então o senhor fez a coisa certa, o senhor observou a natureza. Observei. Que legal. Então, nós estamos indo desde. Eu não sou um formado, não sou nada, mas tem um vai ter uma curiosidade. Um monte, né? De conhecimento. Que legal. Muito legal, Sebastião. Bom, a dona Lúcia chamou para almoçar. A gente vai almoçar agora, vamos isso? Lá. Aí depois você vai filmar o caminho mais de perto, daí já deu para ver. Não, era legal filmar de mais de perto. A gente pode ir depois ou pode ir agora, o senhor que sabe, não, né? Você... Ela não acha ruim de esperar? Quando ela chama, eu não gosto de esperar muito. Então vamos embora, vamos lá, você não quer fazer ela esperar. Eu achei que ela era isso mesmo, ela chamou é porque tá na hora. Ela é super agitada. É? Deu pra ver, bem que o senhor falou, que se ela começa a falar, ela desanda a falar, né? Vamos lá. Vou soltar esse bicho um pouco. Isso, solta porque daí eu já filmo, né? Aí vamos lá depois, na volta a gente... Eles vêm mesmo?
Abril eles vêm. Se eu chegar mais perto, ele vai achar ruim, né? Ah, assim ele pode assustar, só mais um. Não, já teve um que voou na minha cara. Não, ele é traiçoeiro, né? Então, ele é mesmo, eu sei como que é. Ele parece que ele tá gostando e de repente ele pula. É. Bom, vamos lá pro almoço que eu não quero fazer ela esperar, não. Nossa, quase que eu trupiquei nele. O que a senhora fez aí? Fiz frango, arroz, feijão e salada de alface. Nossa, como que... A senhora areia as panelas muito bem, hein? Que sabão que é o seu? Ah, é sabão IP. IP? Uhum. E força no braço, né? Não, não preciso fazer muito. Não? Não. Ô Joaquim, faz o prato seu lá. Eu não, pode filmar. Ir. Não, já... não, mas é que eu quero filmar alguém. Eu quero ver tirando. Vamos lá. Falando aqui em casa é muito simples, certo? Fogão. Assim que é bom, né? Nossa, o Joaquim tirou o sapato, eu não tirei. Ah, você tem a cabeça. Ah, né? Não, o meu tá cheio. Ele tirou o sapato, tá de pé no chão nesse frio aí, cara. Ah, tá. Nossa, tá de meia. Tá de meia. Você mora por aqui, Joaquim? Moro. Ah, ele falou que vizinho, é vizinho, né? Vizinho do chão, hein? Pertinho. Vizinho do chão. Eu tô achando engraçado que eu tô em Minas, mas não tô vendo a couve, rapaz. Mas por aqui tem. É, eu vi que tem na horta, né? Tem. Mas tem uma alface bonita ali também. É uma alface bonita. Eu achei que mineiro comia couve todo dia. Mas parece que não, né? Não. Ô, tá aí teu chinelo. Ah, Lu, chinelo. Nem cada... Ah, tô de meia. Fecha. Ô, dona Lourdes, sim. Eu tenho ido na casa de mineiro, mas eu não tô achando couve mais, por que será? Aí tem couve. A turma perdeu o hábito de não. Comer couve? Não, mas se o senhor quer comer? Não, eu só tô perguntando por quê. Não, é que a gente fala, dependendo, quando eu frito torresmo, ou faço canjiquinha, aí feijoada. Aí acompanha a couve. Acompanha, então tem que ter, tá quando frito torresmo e angu, que eu faço também. Entendi. Muito aqui. Legal. Aí, seu Sebastião, faz seu prato lá que eu quero ver se eu vou fazendo prato também. E a senhora, dona Lourdes? É a última? Eu gosto. Dona Lourdes não faz prato, ela faz. Ela pega o que sobrou. Credo, bem. Só come um pouquinho. Só um pouquinho. O outro vai comer bastante. Tá bom. Eita. Vocês dois se divertem, pelo jeito. Né? Nós nunca dormimos brigado um com o outro. É, resolve antes de dormir. Não, não, acaba tudo. Se tiver alguma coisa... Conversa. Que legal. E pede desculpa, né? Tem que pedir desculpa. Quando você demorar muito pra resolver, eu só resolver logo que eu tô com sono. Resolve logo que eu tô querendo dormir. Quer dormir, vamos resolver logo esse negócio aí. Vocês são uma fada. Sabe o que eu lavo com aqui? Eu gosto de comer com a casca. Ah, eu também, eu gosto de comer com a casca. Eu lavo ele, seco, porque eu gosto, eu não, igual laranja, eu, não, eu como laranja, só tiro a casca e semente. O resto, o bagaço, vai tudo. Tudo. Mas o caqui não é daqui não, né? Esse aqui não, tem os pequenininhos aqui que é, daqui tem do outro, né? Esse aqui meu genro trouxe, esse aqui é daqui. Nossa, que pequenininho esse. É diferente a raça, né? É. Mas o maracujá é daqui, ó. E o abacate também. O abacate é a temoia. Temoia. Legal. Bom, agora eu vou botar a câmera aí que eu vou me servir também. Isso, vai lá. Mostrar um pouquinho, nossa. Eu não vou também, você não lê as pessoas assim. Não gosto, Luiz. Eu gosto. Você não sabe que o Tião foi matar o frango, tirou o pescoço dele. Arrancou aí o pescoço? Aí a cabeça que eu gosto de comer, era cheinha, não pude comer aqui. Entendi. Foi pra você jogar fora. Atirou por quê? Ué, foi não, na rainha tal, acabou arrebentando a pele, né? Ah, entendi. Olha, pode servir. O prato aqui. Pode servir. Se ajeita. O meu irmão só não importa, porque ele não come aqui, mas nem pagando. Ele não come na mesa com a gente. Não, ele não importa.
Não gosta. Ô, Tony, uma vez passei vergonha lá em São José. Tinha já o pessoal lá que não gostava de nós, né? O vizinho. Aí, o meus irmãos iam lá e não queriam tirar comida. Eu tinha que pôr o prato e levar pra eles na varanda, sabe? Aí, fizeram um buraco na parede. A mulher falou pra outra vizinha, hein? A mulher é tão enjoada que nem os irmãos dela não podem ir na cozinha. Imagina. Com quem que a senhora temperou esse frango, dona Lúcia? É com sal e alho. Mas tinha o colorau também? Ah, colorau. Então vendo que tem um amarelinho aqui. Era colorau. Ou é colorau? Foi? Ah, foi salsinha, cebola. Ah, em casa a gente não usa tempero, a gente usa só com alho, o alho socado na hora, no pilãozinho. Bom. Tá servido, gente? Parece que não, estou oferecendo pro povo lá no vídeo. Fala um pouco de você também agora. Oi. Fala um pouco de você. De mim? O que você já fez na vida? Eu já contei minha vida. Eu vou mandar os vídeos. Ele tá querendo saber da minha vida. Eu vou mandar os vídeos para o senhor assistir. Eu já fiz muita coisa, seu Sebastião. Eu já fui garçom, já fui professor, já tive. Eu já fui professor também. 7 anos. Então. Na vida eu acho que é muito bom a gente... Tem que fazer tudo um pouco. Fazer de tudo um pouco, senão né? Senão a gente passa no... Você sabe o frio que é que fecha a janela? Ainda não, tô com frio não. Viu? Senão a gente passa no mundo e não tem nada para contar de história. A gente não tem uma história completa. É isso aí. Dona Lourdes, olha, eu sou chato, o povo me conhece e quando eu não gosto da comida, eu não falo nada. Mas a sua foi muito boa, tanto que eu repeti, né? A senhora imagina, viu? Imagina, é pra comer, né? Olha, tava uma delícia. É muito simplesinho, mas é feito com carinho. Nossa, mas é comida simples que é boa, bem temperadinha. Um franguinho do terreiro seu, né? Tava muito bom. O alface seu também? É, aqui tem. Ó, a cebola também? Tudo. Frango, alface, cebola. Opa, só falta o arroz com feijão, né? Ô, dona... Feijão, dona Lúcia, agora amanhã eu tenho feijão também. Ah, o senhor plantou feijão? Agora não tem, tem. Nós temos fava, tem fava, feijão verde. Legal. Bom, então vou contar para vocês que eles me convidaram para ficar aqui hoje à noite e eu aceitei. Então nós vamos continuar esse vídeo depois. Vai ter sopa de cebola, né? Sopa de cebola. A senhora vai fazer sopa de cebola? Vou fazer sopa de cebola, é muito boa. Legal, eu vou experimentar, eu tenho certeza que vai ser muito boa. Com esse friozinho então, né? Nossa, delícia. Não sei mais nada. É, isso aí. Gente, ô, seu Sebastião, vamos dar uma volta aí, não? Bom, então? Antes de nós dar uma volta, só quer contar a história da cadeira. Aquela cadeira não, lá. Não, aquela lá. Cadeira, mamãe, é outra cadeira. Outra cadeira? Outra cadeira. Vai, conte. Eu tinha 14 para 15 anos. Eu ganhei um leitor do meu irmão, leitorinha. Tá? Aí criei uma porca. A gente trabalhava na roça, como eu falei. E eu trazia morão de cerca. Fechar, fazer a cerca de bambu, né? Mas como o senhor trazia no burro, no gancho? Não, nas costas. Nas suas costas? É, um pauzinho assim, né? Pauzinho, muito, olha, bota aí, ó. Um pauzinho assim, 25 muito, centímetros. Muito grande, eu não aguentava trazer, né? Tá. Aí, fiz a cerca. E um deles brotou, é um morão de cedro. Já vi isso de cedro. Ele brota. É. Aí, por várias vezes, umas duas, três vezes, estava metro, 2 metros de altura, meu pai quebrou, porque o quintal apertado, né? Aí chegou uma hora e falei, ô pai, agora não quero corte mais não, deixa eu pôr uma árvore. Aí deixou. Aí acabou os porcos, acabou o chiqueiro, foi rodando o tempo, fui embora, meu pai também acabou. Tá? Ficou o pau lá. O pai acabou. É, ele também viajou, né? E o quintal da casa pertencia para mim, porque a casinha da minha mãe era bem ruimzinha, eu que fiz a outra casa, uma outra hora eu conto a história. Mas e aí já não era na roça, é isso? Não, lá na roça, isso é tudo na roça. Mas na terra dos outros então ainda? Não, no quintal nosso, lá dentro da cidadezinha, tinha um quintal, certo? Eu criava o porco lá dentro do quintal e trouxe o pau para fazer a cerca por lá. Então esse pau cresceu lá. Aí, 20 anos atrás, acho que mais ou menos eu tinha comprado aqui, uma sobrinha minha pediu para mim, ô tio, você dá um pedacinho para mim fazer uma construção lá no sobradinho, no canto lá, mudou. Né? E estava justamente onde estava essa árvore.
algum cedro, mais ou menos essa grossura. Assim. Já estava assim? É, mas quantos anos? Eu tinha 15 anos, foi agora. Ah, foi agora? Agora, 20 Nossa. Anos atrás. Nossa! 20 anos, mais, velho? Não, 20 anos. Não, 20 anos que fez isso. Estou calculando, 18, 20 anos. Bom, a árvore. Aí a árvore estava nesse tamanho assim. Aí eu arrumei uma pessoa com a motosserra, fui lá, cortamos, deu as tabuinhas, deixei secar, mandei fazer cadeira. Ah, meia dúzia de cadeira. Que legal! E as cadeirinhas ali, essa mais simples. Do morão de cedro que o senhor enfiou. Que eu plantei, virou árvore. Que beleza! Passou o tempo, saiu 6 cadeiras. Que legal, viu? Ó. 6 cadeiras de cedro. Essas têm história, né? Cadê as outras? As outras. Só tô vendo. As outras na casa da. Da filha. Nós ganhamos pra ela, tava sem cadeira, né? Não, a outra não. A outra ali. Não, quatro, eram 6, tem 4 lá e 2 aí. Ah, é. Outra aqui, as duas cadeiras. As duas estão aí. Duas e mais 4 estão na casa da minha filha. Que legal. Que legal. As outras estavam lá na casinha lá, não estava precisando, falei para ela. Eu pedi pro marceneiro, falou, eu não quero que você ponha uma madeira de outra, faz só o que der ela. Só o que der. Ele fez tudo certo, fez a madeirinha. Que bonito, viu? Que legal. Vamos mandar então, Sebastião? Vamos. Ó. Onde que tá nascendo a melancia? Nasceu a melancia no pé no Como é isso? Ela não vai dar, mas eu não arranquei porque ela é tão... já pensou? Ela foi tão forte de sair aí, ó, eu deixei. Eu faria a mesma coisa. Já que ela saiu, né, vamos dar uma chance, não, né? Não, aí não era pra ela estar aí. Nasceu aí, eu falei, não, ela lutadora. Persistente. Bora, vamos ver o boi? Vamos ver. Olha. Diga. Esse vídeo vai ter bastante gente, que eu conheço bastante gente pra lá, tem bastante contato. Os caras falam, pô, mas você gravou um vídeo de chinelo, de dedo, sandália de dedo, você não tinha um sapato não, cara? Não, mas tem gente que grava descalço, o senhor tá melhor então. O cara falou, tá de sandália de dedo, você não tinha nenhum sapatão. Mas que hoje tá calor, né? Pra que botar sapatão hoje, com esse calor que tá fazendo? Quente, ai, né? Tá muito quente. A Lourdes sempre enche o saco. Eu saio de qualquer jeito, certo? Quer que você fique arrumado. Com a roupa suja, se tiver rasgado, eu vou precisar de qualquer jeito. É. Você tá parecendo mendigo, rapaz. A minha esposa fala a mesma coisa. Você vai passar? Pode passar. Vai mexer com cerca? Vou recalcar uma cerca. Tô vendo a cavadeira, o martelo e o turquês. É turquês, é? É, isso aí tem que fechar, né? Vamos lá. Ficou bom, então, deu uma. Ah, deu uma. Ajeitada, boa. O que é ali, bezerreiro? Aí em cima, esses. Cabriteiro. Ah, cabriteiro. Tony, você não varreu lá dentro, não, né? Não, lá dentro não. Tem que dar uma varrida dentro. Por favor, dá uma rita pra mim, joga no portal, aí vai filmar. Aí vai filmar lá. Vai filmar bonitinho, né? Vai lá. Limpo, né? Porque o cabrito, toda noite, ele tem que fazer a necessidade dele, né? Já dá uma ajeitada mesmo. Então. Diga. Eu já falei como foi meu começo. Yeah. E... Já falou o meio também? Já falei o meio e o fim é daqui a pouco. Então, isso que você está vendo aqui, além de ser eu conquistei um sonho que eu tinha desde criança, e graças a Deus consegui realizar. Estou super satisfeito com isso aqui, para mim. É, mas o senhor falou na mesa, quando a gente estava comendo, o senhor falou de outro sonho. Que o senhor queria aparecer. Ah, é o sonho artístico. Ah, o sonho artístico. Mas quando que começou esse sonho artístico? Na verdade, eu canto desde criança. É mesmo? Não, sem viola, sem nada. Escutava na rádio, é isso? Escutava na rádio, prendia as músicas, tinha um carreiro, cantava, capinando na rua. Sempre, aí fui pra cidade, pra lá,
canto, comecei a cantar mais, coisa. Mas quando eu vim pra cá, é que a gente animou mais. Eu tinha mais tempo, sim, arrumei parceiro, entrei na aula de viola. Não aprendi a tocar grande coisa, mas aprendi os acordes, as notas musicais. Certo? É, eu sempre falo para um parceiro meu que acontece uma coisa incrível comigo que nem eu não entendo. Eu sei quando o cara está tocando certo, quando ele falha numa nota musical, eu sei se ele atrasa ou adianta, eu sei, e eu vou fazer, não consigo. Mas o senhor é igualzinho eu. Eu também consigo perceber. Só que eu não consigo fazer. Eu cantando, se o camarada tá tocando pra mim, se ele falhar uma nota, eu percebo. Certo? Se o instrumento estiver desafinado, uma corda, eu percebo. E eu vou tocar, não dou conta. Eu acho que a gente serve pra ser crítico, não pra ser artista, viu? Também. Porque o crítico pode falar, né? Agora. Vamos filmar essa. O que é? Duas novilhas, não? Ou é uma vaca e uma novilha? Tudo é vaca já. Tudo é vaca já? É. Nossa. Eu já umas 4 crianças. Essa marronzinha? É. Tô achando que é novilha. Você vai levar eu pra ver o boi, mas ele fica preso ali no pasto? Eu não vou levar você não, você vai sozinho. A perna minha não aguenta tanta coisa. A perna não aguenta. Tá. Nossa, mas então, essa vaquinha é pequena, né? Pequena, mas eu tava te falando. Não é tão, né? Aí o sonho meu é aparecer para várias pessoas. Ser visto para várias pessoas. Bom, agora vai acontecer mais ainda esse sonho, porque muitas pessoas vão ver. Você vai ler os comentários? Você pode responder lá e conversar com elas até. É, né? É. Ah, então, aí a gente foi chamado, a gente fazia parte de uma orquestra em Paraisópolis, violeiro de Paraíso. Sim. Nós fomos convidados para fazer a abertura do show do Sérgio Reis. Foi em 2015. Aí nós fomos primeiro apresentar. Quando abriu o microfone, eu fui fazer a declamação. Lá no alto da montanha, numa casa bem estranha, fiz sozinho. Só eu olhando para todo mundo e todo mundo olhando para mim. Foi o máximo. Eu lembro, meu Deus, realizei esse sonho. Mas não precisa mais, né? Já tá bom isso aí. Ou se Mas tiver... se vier mais, eu agradeço. Ah, gostei. Ai, ai, ai. Muito bom. O senhor falou que tem 40 mil metros aqui, né? 40 mil. Gente, olha que gostoso. Isso aqui é uma paisagem. Muito legal aqui. Pensei que a gente não ia nem conseguir gravar hoje o vídeo direito, por causa do vento. Você não incomoda lá sozinho? É mansinha. É manso? Mansinho, pode chegar. Eu vou por aqui, né? Pelo porteiro. Ele é mansinho de tudo, né? Manso. Ele fez uma pose boa, né? Fez. Eu gostei da... A presença dele, a apresentação dele foi muito boa. Eu não sei se ele ficou estranhando, eu não sei se ele achou que eu ia dar alguma coisa para ele comer, ou ele tava meio ressabiado, eu não sei o que era. Eu nunca vi esse camarada aqui. É, com esse negócio na mão, né? É, mas ele fez uma pose muito boa. Vamos ver os cabritos? Então, vamos, até não chegar lá, se desliga. Desligo, pode deixar. Deixa eu filmar só. É Joaquim? Não, Joaquim nem... Antônio. Joaquim Antônio. Aqui só vai aparecer pro Brasil inteiro, pro mundo, né? Tem gente do exterior que vai aparecer pro mundo inteiro. Se o Joaquim quiser depois dar uma entrevista também, a gente entrevista ele. Depois nós vê. Depois nós vê, né? Então tá bom. Trabalhar um pouco. Beleza. Não, mas vai. Entrevista curta pode fazer agora. Senão escapa, ele não pega mais ele. Não pega, né? Não. Ele é do tipo, depois nós vê, eu já sei que nunca mais, né? Ah. Eu já sei que é nunca mais. Conta pra ele o trabalho, que você trabalha, onde você trabalha. Não, mas então o senhor que entrevista ele. Vai lá. Vai lá, manda ver. Manda ver, vai. É amigo. Aqui, você trabalha onde? Trabalho em Conceição dos Ouro. Ah, é? De cozinheiro. Cozinheiro. Ah, de cozinheiro? Trabalho em fábrica? Isso, trabalho na Pitive. Aham. De Conceição de Ouro. Faz tempo que você trabalha lá? Vai pra 20 anos. O que a Pitive faz? Faz é parte elétrica para carro. Uhum.
Em ouro é mais para fit. Trabalha mais para fit. Ô Joaquim, mas lá no restaurante que você trabalha, não é a comida que você quer fazer, é a comida que eles mandam fazer, né? Não, é a comida que eles mandam fazer. E o que, que eles mandam fazer? Cada dia tem um cardápio. Você entendeu? Todo dia tem arroz e feijão. É sagrado. É sagrado. Salada também. Uhum. Aí a carne varia. Cada dia um tipo de carne, guarnição, sopa. Cada dia uma sopa. Quererinha, sopa de cebola, sopa de macarrão, sopa de legumes. Tem sobremesa ou não? Sobremesa tem também. Não é você que faz? Eu faço também. Você faz? Faço também. Ah. Gelatina. Ah. E outra hora, pudim. Pudim. Pudim também. Mas é aquele pudim que já vem o pó, você só joga... Isto. Já fica, já sai faz pronto ali. Isto. Não é com ovo, não, né? Não. Só mistura o bicho no leite já... lá e na água já... E o suco, como que é? O suco também já vem de já vem saquinho pó. Também, já vem o pó também. Agora, me responda uma coisa, na sua casa você come essas comidas ou não? Minha casa é difícil, viu? Gostei, na sua casa você come comida de verdade, né? Não, na minha casa é um arrozinho, um feijãozinho. Legal. Um ovinho, uma outra caipira. Pergunta. Vai. Já faz bastante tempo que você trabalha lá, né? Você já ganhou bastante dinheiro lá. E o dinheiro que você faz, onde é que você está guardando ele? Nossa, que pergunta indiscreta. Que pergunta difícil. É, indiscreta. Dinheiro não sobra para guardar, né? É, você dinheiro, gasta na condução, né? Dinheiro lá, como diz, dá para comer. Não dá nem para comprar o Fiat, não? Não, não dá. Nem o Fiat veio. Nem a bicicleta não tá dando. Nem a bicicleta? Então você vem a pé para trabalhar aqui? Não, eu vou de ônibus e volto de ônibus. Mas hoje é dia de folga sua? Seu? Tô de férias. Ah, você tá de férias. Aí quando eu tô de férias é na enxada, no machado, qualquer tipo de serviço de roça, né, estão fazendo. Que é onde você se criou? Isso, aonde eu criei. Você se criou trabalhando na roça? Criou aqui. Trabalhando na roça. Aqui nesse bairro mesmo? É, nesse bairro mesmo. Que legal. Esse aqui já foi do meu pai. Era do seu pai? Uns anos atrás era do meu pai. Mas, o Joaquim, hoje em dia quem tem terra tá rico, né? Não, quem tem terra hoje tá rico. Mas no tempo... Sebastião... voltou pro você, Sebastião. Esses uns estão com burro na sombra. Tá amarrando burro na sombra. Agora eu tenho que lutar muito ainda. Então, mas era do pai. O pai vendeu barato? Vendeu. Foi vendendo. Por causa de doença também. Sei. Maioria foi por causa de doença. Sei. Uma irmã que ficou muito doente, gastou bastante. Depois foi com ele. Aham. Uhum. Foi cabando, que até ficou só um, como diz, um meio alqueire por tudo. Mas meio, pouco. Meio alqueire ainda dá pra fazer muita coisa, né? Ah, dá pra fazer uma casinha, né? Dá pra sobreviver, né? Dá pra fazer pra alugar pro turista também, não dá? Ah, aí tem que ter muito dinheiro, né? É, mas turista tá querendo casa simples, ou de barro, de pau. É, apesar que é verdade. Não é? Você já viu isso, é, né? É verdade, você tá procurando que é mesmo. Verdade. Você tá com quantos anos, Joaquim? Tô com 50 anos. 50 anos. 50 quase... anos. E o que, que você pretende fazer da sua vida assim? Ou você não vai ficar trabalhando na Pitiva a vida inteira, né? Ah, eu pretendo aposentar lá, né? Se Deus quiser aposentar e. E depois? E depois viver na roça aí. É o que eu gosto. É o que você gosta. É, mexer na roça. Trabalhar pra um, pra outro. E como é que tá a sua saúde? Ah, graças a Deus tá, até que tá bem. Não tem que tomar remédio? Não, tomo remédio, nada. Nada de remédio. Graças a Deus, por enquanto, não. É, porque às vezes você trabalhando na cozinha lá, você pode escorregar, né? Cometer uns pecados ali. Não, de comer mas demais. Não, comer demais a gente come. Mas gasta, mas gasta aqui barriga. Também. Hein? Gasta aqui ah, também. Ah, não, gasta as energias aí na roça aí. Legal. Aí o tchau me judia de mim aí, ó. É? É. Ele não judia não, você devia agradecer ele, porque o que você tá queimando o que você come demais lá, viu? Tá ajudando, tá ajudando. É verdade, ele. É verdade. Legal, Joaquim. Como bem você vê uma comida boa daquela lá, não tem como não comer, né? Legal. Franguinho, caipira. Ô, Joaquim. Comer bem. Ô, Joaquim, você vai ver o vídeo depois? Depois o seu Sebastião passa o link pra você assistir os outros vídeos do canal. Com certeza. Tem muitos vídeos lá. Eu assisti uns dois só por enquanto seu. Mas você já conhecia? Mas quero ver mais. Você... Não, mano, não sabia que era você, não. Não sabia que era eu. Aí você falou ali o Chico Cabelo, foi, mas será que esse será nome que é o que eu vi lá? Você já tinha ouvido falar? Já, com certeza. Mas quando você olhou eu, você não pensou que não respondia não. Com a minha... Pensei que não era. O seu Sebastião tava pensando que ia vir mais gente, uma equipe aí, mas não... A gente dá conta sozinho. Dá conta sozinho. Então tá bom. Mas é bom demais. É bom demais a gente fazer o que gosta, né? Nossa, é ótimo. Isso aí que vale. Portanto, tá com saúde. Tanto com saúde, o resto, né, corre atrás. É isso aí. Não é Joaquim, verdade? Bom trabalho pra você. Obrigado. Se eu ficar conversando muito aqui, o Sebastião vai descontar depois. Não, depois não vai querer pagar o dia. Não vai querer mim. Pagar o dia, lógico. É isso que eu tô falando. Falou. Falou, tchau, tchau. Bom dia. Tchau. Bom boa dia. Tarde, Alessio.
Bom dia não, já tá de tarde. Ah, isso aqui é pro gado beber água, né? É. Seu Sebastião, isso aqui é muito ajeitado esse lugar, viu? E é bom, pra saber que gosta, né? É, planinho, né? É. Não tem que subir morro. Como é que é? No fim do dia começa a doer sua perna, seu Sebastião? Olha, quando eu levanto cedo, dói mais a parte do joelho aqui. Certo? Mas depois passa? Aí se eu relaxar um pouco, depois do almoço, deita um pouquinho, coisa, dá uma alivia, aí é tarde. A minha mãe fala também que de manhã cedo é pior. Precisa fechar aqui, né? Só puxar. Você, Sebastião, me conta por que o senhor resolveu criar esses bichos aí? É pra comer? É pra leite? Porque o leite é bom, né? É mais pro hobby. Hobby? É. E eu gosto de comer uma carninha de cabrito também. Desses eu não comi ainda. Já criei vários, tinha um vendia, mas agora eu vou criar pra comer. Porque eu criava só aquela raça lá, o boia. Ah, aí quando nasci, tô com doce aqui, né, pra comer e tal. Acabou vendendo. Aí eu acabei com ele, tirei o macho, vou comer esse de outra raça. É. Agora vou criar cruzado, se sair alguma coisa aí, eu venho comer o filhote igual porco. Você não vai ter dor então? Não, vou ter dó. Igual porco. Igual leitura. Certo. Vou mostrar então, o capril. Você vê a instalação aqui. Eu fiz um vídeo com um rapaz de Brasópolis aqui, que fala de cabra. Ele tira leite. Então essa aí é a raça leiteira. Isso é raça leiteira, mas então, o que, que o senhor faz com o leite? Não, esse bodinho é, as cabras não, as cabras são igual o melhor, né? Dá leite só pra. Agora, esse aí é raça. Esse aí é um cruzamento de sânio. Ah, isso com, que eles falam. Com pardalpino. Uhum. É bom pra leite? Isso é bom pra leite. Mas você vai deixar cruzar, não? Eu vou deixar cruzar, tá? Vai cruzar. Já tá. Essa cabrita acho que já põe o cria dele. Escuta, mas e daí o leite que o senhor vai fazer? Você vai tirar? Não, se deixar, o filhote dá conta. Dá conta? Dá. É? Se no primeiro, segundo dia não dá, mas logo eles reforçam e dão conta. Tá certo. O que é aquela madeira? Tem uma madeira bonita ali, não, torcida, aí, né? Você foi um curso que eu trouxe aí, mas não... Não funcionou? Não funcionou muito bem, mas não para. Que pau que é esse aí? Engraçado, né? Esse é... Pêssego. Um pau maior de pêssego. Mas é pêssego de fruta? Daquela fruta mesmo? É, a gente cortou um pêssegueiro. Pra ver que é um coxo, ó. Mas não funcionou. Não funcionou. Ah, mas por que não funcionou? Era pra funcionar, né? A colocação dele aqui pra mim foi muito ruim. E os bichos arrancam tudo aí, eu prefiro mais esse. Mas tinha que calçar, né? Tinha que calçar. É, ou pregar. É, se assentar direitinho, funciona. Uhum. Onde é que o senhor comprou esse cabrito, as cabras? Essas cabrinhas, essas foram nascidas aqui, né? Os primeiros que eu comprei foram essas com o Zé dos Campos. São Zé? Lá no fundão de São José. Aham. Uhum. E tira a lã deles também, não? Não. Não, né? Nossa, mas porque essa é bem peluda, né? É. Bonito. É isso aí. Eu acho que tá quase na hora de eu fazer minha entrevista lá em Brasópolis. Você que sabe. Então, mas sobrou alguma coisa que o senhor queria falar, não? Que o senhor queria contar? Acho que não sobrou. Já contou tudo. Então o resto é o que surgir agora. Se for procurar, né? Se for procurar, acha, né? Ah, não precisava nem sair, né? Mas é. Tá falando de desenvoltura para falar, para disponibilidade para falar, para cantar. No ônibus que a gente ia trabalhar, tinha os amigos, parecia um ônibus de excursão de futebol. Sei. E é tudo animado. Tudo animado. Quando eu começava a contar a história, o ônibus ficava em silêncio. Né? Todo mundo para. Queria escutar suas histórias. Acabar de contar, todo mundo animação. Era piada. Sempre sou meio bom de piada também. Escuta, seu Sebastião, eu quero escutar o senhor cantando com a dona Lourdes. Nós vamos fazer isso mais à noite, é isso? Vamos fazer mais à noite. Beleza. E tinha alguma coisa que eu lembro que eu ia perguntar, mas agora eu não sei mais o que é, já passou, a gente deixa passar e esquece, né? Mas depois eu lembro, à noite eu vou lembrar. Então tá bom. Por enquanto, muito obrigado, né? Ó! Oh.
E eu que agradeço. Opa. A presença, o convite de ter vindo aqui. É, espero que até agora há pouco nós era uma pena conhecida. Ah, esperamos esse conhecimento virar amizade, a ser tornarmos amigos. Legal. Amigo é diferente de conhecido. É diferente. Então, agora o senhor vai ter que entender que eu sou uma pessoa muito solicitada. Também. Também, né? Até que eu... Mas vamos chamar uma pessoa importante. É, não estou falando importante, eu falo solicitada. Solicitada. Importantes todos somos, né? Todos nós. É isso aí. Obrigado então, seu Sebastião. Até daqui a pouco, né? Até mais. Bom trabalho para você. Obrigado. Lá.